Começamos isso no podcast de número 460. tão cansado do meu roxinho, Não se cansem que agora vai se acostumar que tô Como pra sempre aqui, meu brother. É pra sempre? Eterno? Eterno. Salve! Salve! Apareceu, né? Apareceu. Parabolo. Não, tem, tem, tem gente mandando mensagem falando assim, ó, você não viu sábado passado, não viu o quarto, não viu o quinta... Você saiu do programa? Eu, tô... eu falei, não, gente. Você foi? Tô... Eu... Eu falei, não, sábado estava, só sentei pouco na mesa. Foi quatro e quinta. eu fui quinta, eu tava fudido mesmo. Tá sentando agora? Tá, tô... tá tranquilo. Ah. <laughs> e sabe o que eu achei engraçado? A data de hoje do programa, cara, que me lembrou a Folha de São Paulo, se não me engano. 32244000. Lembra? Foi a propaganda, né? Mas não tem mais, então não existe é mais. Não, tem, não existe mais nem telefone fixo mais. Boa noite, Bruno. Boa noite, Felipão. Antes de a gente falar com o nosso convidado aqui, o Henrique que tá com a, com a gente que já deixar um abração especial aí pro Gustavo que tá com a gente hoje aqui. Show! Josiel, é, não é o tal, mas é o Josi. Vamos lá, Josi. É, começando isso na parte é de número 460, e antes de a gente falar com o nosso convidado, vamos falar sobre o nosso colaborador principal aqui, que é o Origem Studios, tá? Você que está procurando um espaço para fazer é, seu programa. É aqui no Origem Studios, fica a 30 passos do metrô de São Joaquim, repetindo o Rafael que tá aí no chat aí, tropeçou no pipoqueiro, caiu no prédio, já caiu na portaria, já vai estar tá o Vagnão, Damião, não, já, não, RG, foto, já, até dia 14. Vai, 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 trocar vai, trocar. Vai, trocar. vai trocar, vai trocar, mas vai ter alguém pra te recepcionar aqui. Divanildo, sacanagem, viado. Max. Na moral, não sei se o Max tem tá envolvido, mas Divanildo, sacanagem, hein? só digo isso. E é isso. Chama no WhatsApp 11977647222 ou, se não, através do Instagram OriginStudios. Tá na nossa descrição. Tá na nossa descrição. Exatamente. Tá bem cagadinho, assim, porque é nós mesmos, né? Não, mas tá na nossa descrição, então quem tiver interesse em locar um espaço aí pra fazer, como eu disse o Bruno, seu podcast. Esse patrocinador a gente não tem como perder. É, esse daí a gente não perde. Esse aí. É, é, é Origem <laughs> Studios, galera. É... Deixa, eu, deixa eu falar aqui, calma aí. Continua. Eu esqueci de falar com o Rafael aí, ó. O Rafael falou que tá vendo o Amanhã eu tô aí, hein, Rafael. Amanhã eu vou dar uma passada aí. Pra, pra gente ficar lá na. Com os, os sentinelas lá do quartel lá. Boa. Boa, galera. <laughs> Igual você ficou com o José, não é, foi? Igual fiquei porque... com José, tá ligado já. Vai lá, Felipe, hoje não tem o Rafael, mas eu vou deixar você, vai. Vou eu, deixar. logo eu? Você. Eu sempre achei legal ser tão errado. <laughs> <laughs> então, o nosso convidado de hoje, então. Henrique Monteiro, conosco ao vivo aqui no Instagram Podcast. Seja bem-vindo, Henrique. Obrigado, boa noite. Obrigado aí pelo convite. Henrique, uh, é um tema que a gente nunca discutiu profundamente. Não lembro se a gente já chegou a pincelar em algum momento aqui, né? Que a gente vai falar sobre magia salomônica, tradicional salomônica, sobre o sistema de tritêmios. Vamos dar uma pincelada, passar também um pouco por cima disso. Uh, então, como é um tema muito novo pra gente aqui em relação a ter ouvido falar, a gente quer entender primeiro de você o que, que é essa magia salomônica? Tá. A magia salomônica é a magia tradicional ocidental. Né? É, é basicamente a magia dos grimórios europeus. Né? Então, é, é uma tradição que engloba vários sistemas. Né? Então, por exemplo, você pega a Chave de Salomão, é um dos sistemas dessa tradição salomônica. Uhum. Você pega as clavículas de Salomão que tem a Goetia que Sim. todo mundo fala tal, Você tem tal. É, é as clavículas de Salomão é um livro que tem cinco sistemas um deles é a Goetia então assim a clavícula de Salomão é um, é um outro livro da tradição salomônica o Eptameron é um outro sistema da tradição salomônica o sistema enoquiano de magia é um outro sistema da tradição salomônica entendeu então é, é a tradição de magia é, europeia, digamos assim, só que ela tem raízes bem mais antigas, entendeu? Sim. Mas assim, eu quero entender assim, uh, o que, mas o que, o que compõe essa magia salomônica, no caso? E, esses pontos que você citou, desde a Noquiana, você citou alguns, algumas aqui, esses são composições da magia salomônica de forma geral, ou a magia salomônica é uma coisa e, essa, e esses vieram, vamos dizer assim, é, bebem da fonte? É, é a mesma tradição, tá? Então, é como se... Vou fazer uma comparação, talvez, é, um pouco tosca. Vai. É como se você entrasse, sei lá, num, num Kung Fu ou num Jiu-Jitsu. Uhum. E aí, você tem... Quando você entra, você tem técnica de desarmar faca. Uhum. Aí, depois, você tem técnica de estrangulamento. Uhum. Entendeu? Então, assim, é tudo a mesma arte marcial. É tudo dentro do Kung Fu, mas são... De... É, uhum. é. Então, no caso da tradição salomônica, você pega, por exemplo, o Ars Almadel que é um outro um, um dos sistemas que está cla na clavícula de Salomão esse tipo de sistema é qual ar como é que é tá nas tem um livro que chama as clavículas de Salomão sim tá? sim, é sim esse livro ele contém cinco sistemas de magia da tradição salomônica um deles é a goetia o outro é a arte almadel ars almadel tá então você pega o ars almadel ele lida com a evocação de anjos que são ligados às estações do ano então é uma classe de espíritos tá a Goethe, ela lida com outra classe de espíritos. Só que as técnicas e as ferramentas são muito parecidas, entendeu? Os nomes de Deus, a, a forma como você relaciona com o Criador do Universo, a forma como você usa as ferramentas para lidar com esses espíritos inferiores, tal, elas são basicamente as mesmas em todos os sistemas. Tá? Uhum. Então, assim, é como se você entrasse no Jiu-Jitsu, aí na faixa branca você aprende, sei lá... É, chave de braço. Uhum. E, e aí você pega o jeitão da coisa. aí quando você for para a segunda faixa, não sei se é roxa, não sei se é verde, enfim é lá, né? você vai aprender técnicas novas, mas elas têm muito a ver com o que você já aprendeu antes. Sim, entendeu? Tem tudo a ver. Então é a mesma coisa na tradição Salomônica um cara que, por exemplo, um cara que opera bem do sistema de tritêmios, por exemplo, que é a evocação angélica, ele vai ter muita facilidade para fazer a Goetia. Ou para fazer a Arte Almadel, é ou para fazer Magia noquiana. É Arte? É Ars Almadel. Ars Almadel. Isso, isso. Ars Almadel, você disse que seria aqui a dos anjos. Seria dos anjos que Dos um anjo... anjos das estações do ano. Nas estações do ano, tá. exatamente. E aí tem a Goethe também, que é outro que a gente que você acabou de simplificar, que diz ali do, entre os 72 daimos e tal, não é? Isso. Nesse, é uma primeira dúvida retardada que eu posso ter, mas assim, uh, esse Ars Almadel e a Goethe. É, existe um lado que trabalha, vai, como, como se diz dentro da, da Umbanda, vai, a mão esquerda, outro a mão direita, ou os dois fazem ambos a, a, as Mas pontas? É, então, é, não existe isso de. Feitiço. Não, não. Não existe isso do. Quer dizer, existem classes de espíritos, né? Você lidar com anjos da hierarquia celestial é diferente de você lidar com, com espíritos terrestres, entendeu? Uhum. É, então assim o material que você vai ter é diferente por exemplo você faz uma evocação de anjo ou arcanjo você não tem material de proteção né quer dizer você tem um círculo que é, você tem a espada o que é só para você não deixar entrar nenhum espírito intruso que mas não vamos seja ele, aquele passando por ali é, é mas assim você não precisa se proteger de anjo nem tem como entendeu agora quando você você por exemplo opera da goethe é, você tem todo um conjunto de equipamentos de proteção para você lidar com esses espíritos terrestres porque eles podem ser perigosos, né? Exige isso aí, entendeu? Então, é mais ou menos o seguinte, cara, você ir passear no shopping, cara, você tá de boa, você pode ir de qualquer jeito. Sim. Agora, se você for para para quebrada, cara, é bom você ir armado, bom você ir com colete, bom você ir com faca, entendeu? Uhum. Se você tá com tudo isso, tranquilo. Entendeu? Você meio que se prepara pra ocasião. É, exatamente. E dentro dessa, dentro da... da eu já ouvi muita gente falar que dentro da Goethe, a pessoa às vezes começa a estudar ocultismo e aí cai ali de uma forma na Goetia e acaba pirando. Tá. Não, é, ideias. pira, pira. Não, de pirar mesmo. Tem gente que dizem que tem pessoas que realmente ficam loucas. Tá, olha só. Eu não tenho eu não tenho experiência prática com a Goetia, tá? Certo. É, a minha experiência prática, o sistema que eu Domino bem, é o sistema de Tritêmios para a evocação angélica. Você chama os arcanjos que são ligados aos planetas a manifestação visível para eles aparecerem na sua frente de forma visível, que você possa se comunicar com eles. A Goetia é um sistema que eu ainda não tenho prática, tá? Mas ela. Cara, como é espírito, que, que são espíritos terrestres, né? É, eu nunca vi um espírito da Goethe, porque eu nunca fiz uma evocação da Goethe. Meu, meu, meu professor ele tem bastante experiência com a Goethe. Mas, assim, é, Cara, eu acho que se você for operado de, de forma tradicional, ou seja, sem, sem pegar atalho, fazendo todas as ferramentas do jeito que você tem que fazer, Cara, é, não é bom você começar pela Goethe, entendeu? Uhum. Porque é um sistema perigoso, é um sistema que. Toda a lógica do sistema, ela exige que você já tenha contato, já tenha uma relação com o Criador do Universo, Deus, já tenha uma relação com. já conheça os arcanjos, já conheça essa hierarquia celestial. Mesmo porque no círculo da Goétia, tem os nomes dos, dos sete arcanjos da hierarquia planetária. No cinto de pele de leão que você usa, que também é uma barreira, é uma armadura, né? também tem os nomes de Deus também tem os nomes de cada um dos arcanjos planetários cada esfera entendeu então tudo isso você entendeu é uma relação que você já tem que ter desenvolvido antes de começar a operar a goethe de forma tradicional você falou cinto, cinto de, pele de pele de leão é é um cinto é mas de pele é literalmente de isso é, literalmente é uma, é uma isso. ferramenta caralho é é uma das ferramentas da goethe é. para quem vai de, de fato praticar goethe assim é. o ideal é ter isso é e, a, oh. e, o, e o não genérico, tipo... Uhum. Não, pele de no, leão, leão. Não leão papel, Afri como você leão diz africano. Uhum. É aceitável, tá? É aceitável pele, pele, pele de cervo, tá? Uhum. Ou então, pele de algum grande gato. Tipo onça parda, cara. entendeu? Esse tipo de coisa. Só coisa fácil. Cara, assim, então, assim... É, é difícil? É, cara, é, é, é não, não é difícil. assim. Tem coisas que são difíceis aqui no Brasil. Porque o comércio exterior do Brasil é muito é muito truncado assim, sabe é uh -huh. muito fechado. Já na Europa e nos Estados Unidos é fácil você importar essas coisas assim, uh -huh. você paga e vai, entendeu? E tem, É, tem. Caraca. Então... E a função dele é para proteção, você falou? Tá, então é cada um dos, não sei dos se materiais é banimento, que você ou é banimento também. Oi? É um banimento de uma forma, de banimento? Não, não, é o é teu colete é a prova de balas. Tá. Então assim, é, você vai estar tá dentro de um círculo que é consagrado também, mas se der uma merda. Você tem um colete à prova de balas Entendi. aqui, entendeu? Tá. Então, assim, você operar a Goethe de forma tradicional, cara. É, é, é quase impossível dar da bosta. Porque o sistema ele é todo montado para não dar nada errado, entendeu? Ah, todas as suspensividades, né? As... Então, assim, o sistema. A tradição salomônica, todos os sistemas são bem montados. Não é da forma que o pessoal sai praticando por aí que é risco um ponto no chão, e aí a, vai no quarto da avó que foi viajar. E, você entendeu? Entendi. É, então, é aquele ponto, tipo, que fica louco quem, quem meu, é, aprende hoje que amanhã já começar a é um bruxo. É, então assim, você vai fazer a ferramenta, as ferramentas da Goethe, para fazer, você fabricar. Uhum. Você vai demorar de um a dois anos para fazer as ferramentas, entendeu? Caraca! É, é. As ferramentas de qualquer sistema, por exemplo, as minhas ferramentas que eu fiz para o sistema de TT né? Uhum. Tudo bem, foi a primeira vez que eu fiz, então, então quando você está começando você apanha mais. Uhum. Eu demorei dois anos para fazer, eu fiz Sim. tudo certinho, então. As ferramentas da, do Ars Almadel eu fiz ano passado, então tá. eu demorei um ano para fazer tudo, porque você tem datas corretas para fazer. Ah tá, tem Isso. a época do ano para você exatamente fazer. Além do material correto, você tem que purificar o material, tal. Sim. Você tem que é, gravar os nomes divinos, fazer uhum. a consagração de cada uma das peças Entendi. do material nos dias corretos, tal. Só que é uma coisa permanente, entendeu? Uhum. Você fez as ferramentas, cara, aquilo, aquilo lá vai durar mais do que a tua vida inteira. Sério? Teu filho vai herdar e Caraca. depois o teu neto, entendeu? São coisas permanentes. É coisa que não vai quebrar fácil. Não, mas... não vai quebrar. Uhum. Sei lá, com séculos vai desintegrar. Mas uhum. por exemplo, cara, quanto tempo dura uma baqueta de ébano? uma espada de aço consagrada, entendeu? Nossa. Sacou? E tudo isso você próprio tem que fazer. Então você tem que fazer o máximo possível. Tá. Por exemplo, eu não tenho habilidade de marcenaria, então tá. eu contratei um marceneiro para fazer o meu pedestal, para fazer minha baqueta. Tá. Eu contratei um, um cuteleiro para fazer, um, para forjar uma espada para mim, e uhum. tal, né? É, na data certa, hora certa, tal. Só que para gravar os nomes de Deus, os nomes Sim. em hebraico e tudo mais, é... Eu que fiz. Tá. Entendeu? Eu fiz isso aí. Então, uhum. é, Se você tiver essa habilidade de marcenaria, de oriversaria para você fazer sim. anel, madeira é melhor você fazer. Se você não tiver, você contrata alguém para fazer e aí você finaliza. Você dá aquele daquela última lapidada. lapidada na madeira. Você, você tem que gravar então, o nome de seu vida. Ali. Tem que ter Oi, o máximo sim. possível, tá? Você tem que gravar os nomes divinos. Você tem que consagrar. E assim, eu falo isso como um cara que... Eu não tenho habilidade artística, cara. Eu sempre fui, ah, cara, é difícil, uma negação. Hein? Eu entendo, eu entendo. Mas assim, cara... Com, com esforço e com dedicação você consegue, entendeu? Você consegue, né? Só que você tem que querer, entendeu? Porque é trabalhoso pra caralho, cara. O que é mais difícil? Fazer ou entender o conjunto toda da obra? Cara, então... é eu acho que os dois, cara. Mas assim, você vai pegando o jeito da coisa. E depois que você pega o jeito. É... Você sabe que vai ser foda mesmo, então você já meio que acostumou, entendeu? Você já vai. É. Você não volta atrás. É, é. E depois que você aprende a operar. Porque assim, cara, você construir as ferramentas, né? É como se você tivesse construindo uma guitarra, vai. Tá. Beleza, você construiu a guitarra. Agora você tem que aprender a tocar, a guitarra. Aí, sacou? Aí, que, aí que o bagulho é fodido. Então, assim, não aí. é uma coisa que é da noite pro dia, mas quando você pega o jeito, cara, você pegou o jeito. Uh -huh. Entendeu? Pegou. Entendi. E aí, por exemplo, e, e é por isso que eu digo que o cara que opera de um sistema dentro da mesma tradição, você tem muita facilidade de operar com outro sistema. Entendeu? Sim. Porque o jeito é a mesma coisa. Na maioria dos sistemas você tem um círculo mágico. Tá. Em todos os sistemas você usa você, você pronuncia os nomes de Deus em hebraico, entendeu? Uhum. É, em vários sistemas você usa a mesma espada, entendeu? A espada ela só tem, ela tem sempre a mesma função, né? Em vários sistemas você usa a mesma baqueta é, ou então a baqueta de madeira diferente, mas sempre com a mesma função, entendeu? É, então é isso. O difícil é o começo. Você começou, apanhou pra caramba, fez um monte de erro, tal, que é o normal, né? Uhum. Qualquer coisa que você faça na Sim. vida, né? Depois você pega o jeito, o negócio vai, entendeu? E como você se interessou por toda essa, essa questão da magia salomônica? É com que você entrou nisso aí, cara? Porque eu vou te falar. Tá. É complexo, hein? Que você já tá e que você manja, nós já ah, tá ligado. Mas é. agora, da onde que surgiu essa? Então, é. Eu, cara, sinceramente, cara, eu não, não, não ganho nada com isso, né? Quer dizer. Eu dei um workshop faz um mês, um mês e meio, dois meses, mais ou menos, que eu, eu teve um número legal de alunos, né? Só uhum. que o dinheiro ele foi pro, todo para caridade. Então, por enquanto, eu só gastei dinheiro com isso. <laughs> eu fiz realmente porque eu gosto, porque assim, você tem que ser meio louco para fazer uma coisa dessa, eu acho, né? Sim. Você tem que gostar mesmo, né? Então, por eu fiz porque eu gosto, cara. Assim, desde moleque eu sempre quis você me interessei por essas perguntas filosóficas sobre a origem do universo, uhum. se Deus existe, quem é Deus, de onde Sim. viemos, para onde vamos, né? Essas perguntas assim fundamentais, Sim, assim, Todo da mundo numa hora acaba né, se perguntando uma vez, alguma, alguma uma vez, vez né? na vida sobre é, isso. Né? Tipo... Isso. E assim, eu, eu eu sou um cara muito assim de ver para crer. Eu sou muito cético. Sei. Eu não sou um cara. Se você, sei lá, se você não me conhece, você conversa comigo na rua. Eu não tenho a aparência de um cara místico, entendeu? Não, não. tenho a aparência de um casa, cara. Não, não, não. Ah, esse cara é New Age. É, eu não... Cara, eu sou muito cético, muito pé no chão, cara. É, não acredito nas coisas, entendeu? Então, gosto de ver, ter experiência direta. E ter a experiência direta várias vezes, né? E, assim, depois de. Você tenta, tenta validar ela de. de de várias formas para você conseguir colocar na tua cabeça que aquilo realmente é verdadeira é real é meio que científico na, na, é, na tua cabeça mesmo uh -huh, uh -huh. sim sim é uma coisa assim tanto que se você for ver essas uh, operações de evocação tal de toda a magia salomônica é, nos grimórios né nos livros né, uh -huh. eles falam... eles cada operação ela é descrita como experimento experimento para o amor experimento para evocar o espírito tal entendeu então assim quem praticava isso na época eram ou os clérigos ou a nobreza, ou o pessoal que tinha, inclusive a formação mais científica da época, entendeu? Porque a parte metafísica e teológica ela andava junto com as ciências naturais, né? na, na, na época medieval sim, e na sim. antiguidade, né? Então era era um experimento metafísico era assim que era encarado o negócio. É interessante esse, esse isso daí, né, porque é interessante até a maneira como você analisa essa situação, porque como eu falei, por se tratar de uma análise muito parecida com o que a ciência faz. Cara, isso já é algo que, meu, acaba elevando o assunto até para quem tá no chat de uma forma que, cara, não, é, não basta só a fé para você. Não, não, não. A não. fé para você ela não. pode ser uma ferramenta. Não, eu acho que nem ferramenta. Você não usa. Cara. É, é porque por fé você quer dizer uma crença cega, não é isso? É tipo Pode assim, ser... uma, uma, de fato, uma crença cega ou até mesmo talvez não, for, não que seja uma fé, mas um querer que aconteça. Não, então você hum. não usa isso. Você não nada não, disso. Não precisa e aliás te atrapalha, isso aí. Uhum. Quando você vai lidar com interfere. Mas magia... é interfere, cara. Assim, o ideal é você tá de mente aberta e vendo o que vai acontecer na sua frente, entendeu? Você seguir o procedimento certinho, tal, é, se preparar de forma correta, ter todos os materiais, fazer tudo conforme, conforme o manual Sim. e ficar lá vendo o que vai acontecer, é isso. Mas se fizer tudo certinho, dessa maneira que você falou, da, da forma correta, com tudo fundamentado do jeito que é, não tem erro? Cara, então, no começo, quando porque assim, você operar mais de salomônica é como você tocar um instrumento, tá? Uhum. Então assim, eu posso te dar uma, te explicar tecnicamente como é que você vai, vai, como é que você vai fazer o solo do Guns and Roses, do Sweet Child of Mine. Uhum, Vou te explicar Sweet tecnicamente. Mine, Guns N Roses. Eu tem até tatuagem. É, eu, eu vi, vi tua tatuagem aí, por isso que é, eu falei. você já jogou. Então assim, se você está aprendendo, <laughs> <a tocar, risos> tá aprendendo a tocar, se você está aprendendo a tocar, das primeiras vezes você não vai tocar direito, não, entendeu? Não. Eu posso te explicar certinho, passo a passo. Só que, cara, depois de alguns meses, você vai melhorando e você vai tocar bem, entendeu? Então assim, é, se você fizer o procedimento tudo certinho, tal, tal, você vai cometer erros no começo, a menos que você seja um puta de um gênio assim, né? Mas o normal é você cometer erros no começo e com o tempo você ir pegando o jeito e aí vai funcionar. Entre entendeu? aspas, ele é persistência leva é perfeição. Você vai melhorando até, Não, até você Não, o sistema ficar... é bom o sistema é bom e, e os sistemas na verdade né a tradição salomônica como eu disse era uma tradição é, era praticada por ah, pela elite intelectual é, a elite também social né da época né então era uma galera que tinha um nível Mais avançado, cultural avançado né? é, é uma, era assim tudo era tudo é muito organizado as coisas Sim. são muito bem feitas entendeu uhum. então os sistemas eles são bons e eles realmente funcionam, entendeu? Sim. Se você fizer tudo certinho e pegar prática, vai funcionar. Entendeu? Você não, você é. não tem que acreditar. Do cê mesmo não... jeito que você não tem que acreditar que você treinar um ano de jiu-jitsu você vai conseguir bater um vagabundo na rua, cara. Você não é. tem que acreditar. Se você treinar, você vai conseguir. Você vai bater. Vai. É a mesma coisa, entendeu? É, é, então você tem, né, vale mais da confiança e da segurança do que da fé não não a, a fé, fé não, não entra então não, não entra. Entra. Eu entra por isso mas mas da confiança da segurança sim que você tem é você ter as ferramentas e você ter a habilidade para fazer entendeu você não tem que ser ah eu nasci eu, eu nasci vendo espíritos eu sou mit tudo bem todo mundo tem graus de talento diferentes eu não me considero por exemplo um cara talentoso Eu me considero um cara esforçado entendeu mas assim é, ela cara ela depende de você o equipamento e saber fazer, entendeu? Se precisasse da fé, você acha que você teria conseguido? Cara, então, eu, eu, eu não sou de acreditar, eu sou um cara muito cético, assim, eu sou muito de ver para crer, sou muito pé no chão, assim. É, eu questiono minha experiência muitas vezes, assim, sabe? É, eu aceito só depois que, sei lá, eu vejo 20 vezes a mesma coisa, eu falo: opa! Aí sim, né? Tem é, como é. ser um, uma alucinação, assim, sabe? Uhum. Entendeu? Então, assim. É, é, eu acho que nesse caso. Porque, assim. É, o sistema que eu uso é um sistema de evocação de anjo. Uhum. Tá? A manifestação visível, quer dizer que você vê eles. Não é imaginar, não é, é sentir uma força. Não, você vê. Literalmente, você, você vê. Literalmente. Vê. É maior como é como se fosse é, é meio que plasmado ali na, na, na tua frente. Como que não, é? o que acontece é o seguinte. É, você, todo mundo tem uma outra visão que não é a visão desses dois olhos. Tá Apá, bom. Que... Tá ótimo. Todo mundo tem isso aí, é uma Aham. visão. Tá. Tá? Deixa eu te explicar o que, que eu quero dizer. Fecha o olho. Tá. Imagina uma casa amarela. tá imaginando. Imaginou, beleza? Uhum. Agora abre o olho. O que, que você tá vendo na tua frente? Você. É. Tá, você tá me imaginando? Não. Você tá me vendo? Sim. Não é? Uh -huh. Agora, a casa amarela você imaginou, você não viu? Sim. Não é? Tá, então você tem uma outra visão, uma terceira visão, é visão, Sim. é visual, tá? Ah. Que ela vai estar tá ativa quando você chama o anjo, entendeu? Caraca. Então, assim, ele não vai aparecer. Não é aquela naquela história forma... de telamental. Não é aquela história de tela Tipo mental. igual tô vendo você agora. Não, não é vai... imaginação. É uma visão que você tem. Só que é, um, é, um, é uma espécie de visão, é visão. Eu, não uma visão com esses olhos aqui não, Esse não é, que quer dizer. é, então, é, isso não, é não é não, não é, não é uma visão com os olhos físicos é uma visão com o olho interno que a gente tem tá que eles dizem que é o terceiro olho tal tá? mas é visão não é imaginação tá Vocura. é uma visão você vê tá Porque você vai você, tá, você vai estar tá evocando ali não, vai ter cara você evocando. vê dentro de uma outra dimensão um outro plano dimensional cara é isso então assim você não vê um ser de braço e perna Com cabeça Não é assim que as coisas funcionam no, Nesses planos espirituais mais elevados Não entendeu? é uma não, não, não é uma Caralho. Então assim é, é a, a sensação de tempo e espaço é diferente Entendeu? Não... Pô, é um puta transe É, exatamente Você tem toda uma preparação Você entra em transe entendeu? É um estado super alterado de consciência Dentro do da, da evocação Exatamente, controlado é um estado alterado de consciência controlado que você se preparou para aquilo, entendeu? É interessante porque assim, a partir da hora que você fala que você veio é é no outro plano, eu imagino que você tem um contato mesmo, um contato a, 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 eu não sei se muda o ambiente que você tá, pra muda. você também você tem total é, habilidade para voltar a hora que você quer retornar para você? Ou te, você precisa, vamos supor Cara, a partir é da sim. hora que você vê você precisa como dizem, aquele, tem aqueles filmes ou de terror que você precisa fazer tal coisa para poder sair do jogo ah, ou alguma não, coisa do tipo, tem, sabe? Como não não tem esse, esse, esse perigo, não. O que tem é que no começo você... Cara, você fica meio desnorteado, né? No começo aí com o tempo, com o tempo conforme você vai pegando experiência, vai pegando o jeito e, e, e você começa a fazer as coisas de uma forma mais suave, tá? E... E assim, mais... Mais suave mesmo, assim, sem... Sem esses trancos e de forma mais controlada mesmo, entendeu? Mas você não tem que pedir autorização no plano ali para sair. Não. Você, tipo assim, você continua aqui, entendeu? Só que você tá com a sua visão espiritual aberta, entendeu? É como quem toma às vezes a Ayahuasca. Exatamente. Exatamente. Só Mas que... quem disse que quando eu tomei a Ayahuasca eu conseguia voltar em mim ali? Ixi, eu vou... é por... não, eu vou... não, mas não, é uma questão. É que você, mas cara. é por quê? Porque. A cara, porque você é... tomou poucas vezes, não é isso? também <laughs> não. Então, assim, mas com o tempo você vai pegando um jeito, entendeu? Com o tempo. Vezes, se uma que... constância, né? Cara, Eu morei no Acre, né? A gente tava conversando aqui. Cara, eu morei dois anos e meio lá. E eu frequentei uma igreja ayahuasqueira lá e tal. E, cara, todo mundo que fazia parte da igreja, os caras mais antigos, né? Todo mundo levava a garrafa de Daime Para casa e deixava na geladeira e essa galera meu essa galera antiga uhum. eles tomavam um copinho de daim de manhã para trabalhar tipo de café ali não para trabalhar assim cara uhum. então assim <laughs> eu não sei como é que os caras faziam isso entendeu mas assim é, os caras é o costume é, é e é. vai trabalhar de boa e de boa é meio que você vai tendo uma você vai dominando ali você sabe que aquele aquele fiozinho ali já não te faz tanto efeito e te dá mais, mais... não faz efeito não tipo assim faz efeito mas tipo assim não te deixa tão é, tão pancada vai que nem quando o Felipe fica. É, você tipo, ganha controle, né? Você uh -huh. começa a se controlar, né? ah, Mas assim, o daime, quanto mais tempo você usa, mais efeito ele faz, cara. Porque ele não cria tolerância, né? Ah, ele não, não cria tolerância? Não, daí. ele vai aumentando o efeito. Ele aumenta? Puxa, é, cara. então conforme os anos não vão se, se passando, então você precisa tomar doses cada vez menores. Se tomar a dose lá, mesmo que você tomava lá no começo, esquece. É, não precisa, entendeu? Puxa. Não, José a pouco não conta gota, ele já tá podendo... Já tá podendo tomar o, o, o dive. É, Tem tchau, pergunta aí no chat, aí, mano. É, faz a pergunta do chat. Mesmo. No chat aqui, ó. quanto isso, o pessoal pode ir deixando um like aí no vídeo, aí pode ir compartilhando. Comentando de onde tá assistindo, tá? Pessoal, vai comentando aí. Comenta aí se você tá no grupo 1 ou no grupo 2 do, no, do Isso Não É zap, Podcast. Zap. Também, que eu vejo o Alan sempre comentando. Grupo 1, ninguém responde o cara, tio. Quem é do grupo 1 não responde o cara, tá de um, brincadeira? Um beijo. Ah, o grupo lá fica lá, é, Alan, não sei o que, não sei o que lá. Alain, chega junto já, exclui dos melhores amigos, meu parceiro. <laughs> ó, Kim Banda, te... ES, É descer. que tá desde você tá falando com... que o papo pegou pra ler o comentário agora? Eu falei, mandar um beijo já pro Ulisses Massad, ah, que tá é aqui verdade. no chat. Eu esqueci de te falar. Eu, Ulisses, ó, um exclui dos Lu... melhores <laughs> amigos aí, ó, não citou você. Aqui. <laughs> é, salve, meus amigos. Henrique também, o Henrique é fera, Ulisses Massad. A gente tá falando de você no programa começar, Ulisses. Posso fazer um comentário? Lógico, à vontade, mano. E é, é... é assim, não tô falando isso só porque eu sou amigo do Ulisses, não, né? Eu gosto de, na verdade, me relacionar com as pessoas que eu, que eu admiro e que eu considero que são competentes na área deles, né? nessas áreas de ocultismo que me interessam. Né? E o Ulisses, o fato é que o Ulisses é um dos pouquíssimos operadores no mundo do sistema enoquiano com as ferramentas originais, como ele deve ser feito mesmo, entendeu? Então assim, é, a galera tanto no Brasil quanto no exterior... 99% faz com, com uma versão adaptada com instrumentos da Golden Dawn que já é não é o sistema original é uma adaptação que eles fizeram que eu não gosto tá é, e que assim com equipamento assim feito de papel coisa assim O Ulisses ele construiu os equipamentos dele com os materiais originais seguindo todos os procedimentos dos diários do John Dee é, ele fez o o procedimento de entrada no sistema orquiano que se eu não me engano é um é um ritual de 49 dias que você tem que fazer como preparação e para pedir autorização para os anjos do sistema para você poder operar com ele. Ulisses fez tudo isso aí e ele é que eu conheço. Ele é um dos dois caras no mundo que fez isso. Caralho. É no mundo, tá? Um dos caras tinha um blog. E o blog dele sumiu. E ele consecutivamente sumiu também. É, ele sumiu também. Então o Ulisses foi o cara que sobrou, pelo menos publicamente, que faz o sistema enoquiano da forma como, ele, como ela realmente deve ser feita, entendeu? Então. O Ulisses é um. Cara, assim, é um dos únicos operadores, provavelmente o único no Brasil que eu admiro, né? E. Assim, um dos. Caras do mundo, assim, que é referência no sistema eroquiano, entendeu? No mundo. Inclusive, pô, a gente já teve o orgulho de receber ele aqui com a gente, pô. De estar tá aqui conosco também. Ele e ele, assim, ele, ele fala mansinho, ele é foda, assim, mas ele fica. Ele é humildão, tá? Então eu tô falando por ele, assim, sabe? Porra, é, quando ele veio aqui, mano. E sempre... assim, eu não, eu não elogio eu qualquer que um, entendeu? Ele... Eu não elogio qualquer um. Então, assim, tem muita gente que não gosta de mim, porque, cara, eu falo muita coisa na lata, assim, sabe? Eu falo, cara. Velho, assim, tudo bem, ninguém é obrigado a ser competente ou ser perito em um sistema de magia, cara. Mas se você for ser, quiser seguir aquilo mesmo, entendeu? E for ensinar tal, cara, você tem a obrigação de ser bom naquilo lá, sim, entendeu? Sim. Então, assim, cara, o Ulisses é um cara que ele é bem competente no sistema dele, entendeu? Um dos poucos, pouquíssimos caras, né? E, e eu elogio ele porque ele realmente merece elogio, né? E é isso. Quando você falou até sobre esse negócio de ele ser um dos dois caras aí do mundo que você conhecia em relação a isso, eu falo: Quando ele veio aqui, a gente nem chegou a mencionar sobre isso. Não, não ele não fala nada, nada, não. Eu tô falando por ele porque ele não fala. É, não, não fala mesmo. Com uma surpresa. Ô, Felipão, antes de eu falar ler a pergunta aqui do rapaz, hum. mandar um abração especial e de parabéns pra Thaís Azevedo, aí, nossa membra do canal. Nossa inscrita aí, aniversário dela hoje, mano. Tá comemorando é. aniversário de hoje? É, pô, Thaís Acho Azevedo. Que Thaís Azevedo, dá um parabéns eu pra ela. Deu, Eu dei parabéns para ela no grupo e no privado, mandei pra ah, ela. Ah, é, então, sabe? sei lá então. O pessoal tá que é aniversário dela. Não, mas acho que foi. Acho então, que era ontem, não Tá dado os parabéns, aí Se foi ontem, se foi hoje, não importa. O que importa é que tá dado parabéns. Entendeu, Felipe? Isso aí, mas não, tá tô falando. Só. <risos> <risos> não é quem. Ó, Já o Kimbanda é. Se ele falou assim, Henrique, conte um pouco como foi sua primeira operação com Almadel. É, não sei se eu li certo, tá? Do verão. Com os anjos Alfariza, Al Genon e os outros, que você me contou uma vez. Grande abraço. Tá, é. Bom, é o Se seguinte. Se você quiser corrigir algum nome que eu falei aqui errado. A Amadel é um dos sistemas que estão nas clavículas de Salomão, tá? Tá. A Amadel é um sistema que lida com os anjos das quatro estações do ano, né? Uh -huh. Então, você tem que fabricar. São alguns tabletes de cera de abelha, com os nomes de Deus tal. É. E eles têm que ser feitos. É, no começo de cada estação do ano tá. Tá? É, Cada um tem uma cor diferente Por exemplo, o do verão Ele é vermelho uhum. o, do, o do outono é verde O Sim. do inverno é preto O da primavera é branco Então eles têm uma associação com as estações Sim. Pelas próprias cores né? uhum. Eu fiz os Almadeus Eu fiz no ano passado tudo né? é, Fiz o equipamento no ano passado Mas eu comecei a operar mesmo só esse ano tá. Então eu fiz uma evocação formal Né? É, então, assim, eu não sou bom no sistema ainda porque eu estou pondo a mão nele. Você está aprendendo ainda ali. É, mas assim, a minha primeira evocação foi legal. Né? Já? Tirou um. Cara, eu Cara, é porque assim, toda vez que eu faço, eu chamo um espírito que eu não conheço, eu não espero muita coisa, é, porque normalmente não, não é legal, mas você vai melhorando a sua habilidade. Né? Então, a minha, minha primeira evocação do Almadão de Beverão foi bem legal. É, o Alfariza, Alfa eu pulei, porque o meu professor ele quando ele fez a evocação dele de alfariza ele viu que não chegava ninguém então a teoria dele é de que foi foi transcrito o nome errado por o grimório entendeu tá. tem muito isso os grimórios antigos eles têm muitas é, transliterações erradas de nomes né é, então o que que eu fiz eu pulei logo para o segundo anjo que é Genon. não. É, cara, foi uma, foi uma experiência muito interessante, assim. O quarto inteiro ficou. Cara, um, um vermelho bem vivo, assim, sabe? E. Cara, parecia que eu tava chamando o espírito do verão mesmo, assim, caramba. sabe? Então, cara, eu senti uma puta de uma alegria, assim. Um, energia pra caramba, assim, sabe? Tipo aquela, aquela vibe, assim, de, que era. É tipo assim. Você falou, é o não, verão. Sabe? Não, é o não, verão. normal de mim. Não, é. é porra. <laughs> tinha, tinha um negócio no quarto, entendeu? Uhum. Mas era, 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 era. um... Cara, era um. É algo inexplicável ali. Não, não, é, é explicável. Dá tem pra que, entender. Tem, dá pra tentar descrever. É, eu, eu, eu não cheguei a ver uma forma. Eu vi uma luz vermelha, assim, viva, assim, sabe? E, e uma puta de energia, assim, energia, assim, energia física mesmo. Pra você correr, pra você fazer, um monte ânimo. de coisa. Uhum. É um ânimo e energia física e alegria, cara. E, e calor, velho. Um puta de um calor, assim. Caraca. Era como se fosse o espírito do verão, assim mesmo, cara. Eu fiz uma, né, evocação. Eu, vou, eu tô esperando chegar a lua crescente para eu, eu fazer as minhas próximas evocações do Almadel de verão. É, é sempre no domingo, né? E o preferível você trabalhar na lua crescente a cheia, né? Sempre. Então, eu vou trabalhar com a Amadel esse ano, né? Eu vou trabalhar com, os, com as estações do ano, ver como é que é tal. Mas uma coisa eu percebi, e o meu professor tinha falado isso, né? Que são anjos que... Cara, eles têm um efeito físico muito bom em você, assim, sabe? Eles... É no físico mesmo, assim, você se sai, senti sai sentindo fisicamente muito bem, assim, sabe? E, e as pessoas... Tem pessoas que, poxa, não sei, porque eu não, eu não sei em que sistema só eles trabalham, né? Porque... Dentro do que a gente costuma conversar aqui, até sobre ocultismo em si, né? uh, existem, logicamente, as partes de ocultismo que uh, tem a parte filosófica do, do ocultismo, né? Telemann mesmo tem muita coisa filosófica, né? Uh, existem, assim ali as suas, as, suas, as suas magias tal, mas eu quero entender assim, dentro desse anjo, vamos por igual você falou, que chama Guenon, né? Guenon. Você fez evocação, essa evocação e sentiu esse, toda essa sensação. É, você vê e você sente. Não, tá, você viu e sentiu. É, isso tem ali, na verdade, algum propósito? É, é para algum propósito em si? Né? É te, com alguma intenção? Ou ele é só para você realmente chamar e sentir? Tá. Então, é, esse sistema do Amadel, uhum. ele, ele serve para você. Cara, você vai se alinhando com os ciclos do planeta, entendeu? Então, você vai entendendo o que, que é o verão, para que, que ele serve, o que, que é o outono, para que, que ele serve. Ele vai te alinhando com o que é natural. É isso que eu já percebi, entendeu? Uhum. É, o sistema de Tritêmios, quando você chama... E, e, e ele é bom também para desenvolver a sua percepção espiritual, Tá. Conforme você vai praticando, sua visão vai melhorando, tá. sua audição vai melhorando, entendeu? Uhum. Você começa a ver melhor os espíritos conforme você vai praticando. né? O sistema de tritêmios, né, que lida com anjos que estão mais acima, né? Esse você, tem mais, esse você tem mais. É, o sistema de tritêmios eu já opera já há alguns anos. Você já né? domina então, mais, já. Eu domino bem, ele. O sistema de tritêmios eu domino bem, né? O Almadel eu estou começando agora, né? Uhum. Mas o Tritêmios eu conheço bem, e domino bem. Ele eu já tenho bem foi mais. Foi o tritório. primeiro que você. Foi, foi, foi. É, o, o sistema de tritêmios, inicialmente você você chama anjos que são anjos que na tradição salomônica eles têm associações com planetas. Então, por exemplo, o Arcanjo Miguel, que em hebraico é Mihael, ele é ligado ao Sol, é o Arcanjo do Sol. Gabriel é ligado à Lua, por exemplo. É, e, e você tem o arcanjo de Saturno que é Tsafkiel, você tem o arcanjo de Júpiter que é Tsafkiel, né? Cada um tem uma. O é Marte. Marte é então tem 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 uma controvérsia aí, né? Hum. Alguns grimórios falam que é Samael, outros grimórios falam que é Camael. né? Eu evoquei um deles que é Samael, tá? E deu certo. Deu certo, só que na minha opinião ele não é o verdadeiro arcanjo de Marte, tá? Na... Tem muita, é que tem muita polêmica sobre Samael. É, Samael, na minha experiência, cara, é um anjo negativo. É como é. se fosse um demônio, cara. para mim, um, Samael então existe, é um demônio, existe então. essa, essa polêmica. É um, como se fosse um rei demoníaco. É como se fosse um satanás. Ali vai, é, tipo, é tipo o, o, di, o diabo da, do inferno pegando fogo, assim, sabe? É. é um anjo de destruição, de morte, de briga. Caraca, <laughs> cara, hein? assim, Samael, ele é bravo, velho. Eu acho, eu ainda não fiz, ainda não evoquei Camael. Estou esperando o Marte entrar em Ares, que vai ser em Março ou em Abril, e aí eu vou chamar Camael. Para ver se é realmente o de Marte ali na sua é, visão. Eu, eu acredito que sim, porque isso acontece acontece com Saturno também. né? Uhum. Porque Saturno, tradicionalmente, na tradição salomônica, tem dois arcanjos que são ligados, que é Cassiel, né? que é -siel, uhum. né? e Safkiel. Né? Eu já evoquei os dois, Tá. É, inclusive a minha primeira evocação de Safkiel foi há pouco tempo, né? É, mas eu Cassiel eu já tinha evocado várias vezes e Cassiel, cara, eu, eu na, minha, na minha opinião ele é um anjo negativo muito ligado à morte, né? Uhum. E decomposição. Enquanto Safkiel, cara, é tão legal, cara, é um, é um um arcanjo. Eu não estou falando de um ser humano, nem de um homem com asa, Sim. tá? É de, uma, é, é de uma, outra forma de vida uhum. que vive em outro plano de realidade muito mais vasta que a gente, tá? Sabe que ele, cara, é um arcanjo que ele lida com o começo da criação da do universo assim do plano da matéria tá. assim o nascimento de galáxias assim do universo uhum. físico mesmo assim uhum. o começo assim do universo para. físico entendeu início do início é o início do início e isso e isso tá mais condizente com com a simbologia de Saturno e da esfera de binar Kabbalah tal né é, então eu na minha opinião o verdadeiro anjo de Saturno o verdadeiro Arcanjo de Saturno é de Safqueiro, não é Cassiano. como para você provavelmente vai ser Camael Vamos de, ver, eu vou fazer, Marte. né? De eu de vou Marte. fazer. Mas isso ainda vai querer. É porque, é, que porque, é, porque, é Mar, porque Marte muito. Tudo gente leva fala a criar que seja é da guerra, que não sei o quê, que da. Dá... É, é, né? É, mas assim, e, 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 Samael, em específico, cara, foi uma, uma entidade para mim totalmente negativa, cara. Porque ligam muito ele a Lúcifer também, se não me engano. Né? Acho que é a Lúcifer que ligam Samael. né? É. Tem uma ligação ali, não sei se é, se é dentro dela, se tem alguma coisa dentro a ver da. De, de, dessa parte salomônica ali, então, falaram tem, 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 né? tem um. Quando você chega A na Goethe. Goétia... O chat comentou bastante sobre isso, que eu tinha falado de Satanás, na é verdade. Mas é Lúcifer. É, quando você chega na Goethe, tem essa hierarquia dos espíritos infernais e tal. Eu ainda não mexi com eles, né? Então eu não posso falar nada. Eu gosto muito de trabalhar com as coisas que eu vejo por experiência direta, entendeu? Samuel tá na Goetia? Não. Não? Não. Uhum. Mas é que é o seguinte: essa parte angélica da tradição salomônica ela é ela é cabala prática tá ela é a parte prática da Cabalá feita de uma maneira europeia digamos assim uhum. entendeu? então o judeu faz evocação de anjo de uma forma diferente né eles usam menos equipamento tal eles fazem muito muito jejum assim sabe eles fazem muito isolamento é... agora a, a, a tradição salomônica, né, a forma europeia, digamos assim, de se lidar com um anjo é usando ferramenta. E, cara, eu adoro ferramenta, cara. Porque é foda de fazer, mas facilita demais a, a tua vida. Assim. Quando você faz, elas realmente são funcionais e facilitam muito o processo. Você chegou a falar agora de planetas e um pouco de signos há um pouquinho de tempo atrás. Qual que é o papel da, da, da astrologia na, na magia salomônica? Tá. Nesse sistema em específico que eu domino, que é o sistema de Tetêmios, que você opera, você começa operando com esses sete arcanjos planetários, é, você, eles têm dias e horas, entendeu? Uhum. Então, por exemplo, se você vai chamar o arcanjo Miguel, Michael, né? Uhum. você vai chamar, como ele é o arcanjo do Sol, você vai chamar ele quando? No dia do Sol, que é domingo, uhum. na hora planetária do Sol, que existe uma forma de calcular, e hoje em dia. Você tem aplicativo já que calcula Sim, já. essas horas planetárias. Claro, é super claro. fácil. Né? Então, você vai, é, você vai marcar as suas evocações de acordo com dia né? e hora. Sim. E você também vai, vai seguir as fases da lua. Então, de preferência, você vai fazer durante a lua crescente a cheia. Tá. Aí, se você quiser seguir um passo adiante, aí você vai trabalhar quando o sol estiver forte no céu. Uhum. Que é nos siglos de regência e exaltação do sol. Quando? Quando o Sol está em leão, que é o signo de regência do Sol, ou quando o Sol está em Ares, que é o signo de exaltação do Sol, entendeu? Uhum. Então se, se você fizer, por exemplo, a evocação do arcanjo Michael, Miguel é, em qualquer domingo e na hora do sol, vai funcionar. Mas vai funcionar melhor se você fizer na Lua crescente a cheia. E quando o sol estiver em Leão Ares, Sim. aí a manifestação vai ser muito mais forte, a visão está muito ser mais presente ali onde. É dizer. porque é o seguinte, cara, é que nem você é, ligar para o teu advogado às sete da noite, né? Ou você ir falar com o teu advogado na porta do trabalho dele levando uma garrafa de vinho para ele, cara. Sim. Entendeu? Você vai ser muito melhor atendido porque Sim. você está Fazendo todo o meio de campo, entendeu? Entendi legal. É, vamos falar de um colaborador nosso. Vamos falar, vamos nome. falar do. E vamos... eu vou voltar com uma pergunta novamente sobre Samael. Então você guarda a sua pergunta, só corrigindo aqui quando a gente erra, a gente tem que corrigir, entendeu? Você com deu sim. uma risadinha de ladinho. É, não, falei, não falei nada, não falei nada. nada. Falei, só deu uma risadinha falei, você você tá, Deixei no teu coração. Eu deixei no teu coração, Não, deixei no teu coração. Se tiver querendo arrumar uma briga, nós já estamos na porrada já. Só isso. Não joguei no ar. Na moral, 15 anos te aguentando que eu já não tô mais. É mais? É mais. É 15 anos que eu falo... Lembra quando eu falava eu conheci o Felipe já há, há 10 anos, anos. 10, 10 anos? Era 10 anos, sempre era 10 anos. E faz mais, mano, porque eu conheci, eu devia ter uns 13, você é mais novo, mano. É verdade. Felipe faz me pegou no anos. colo, me pegou no colo. Faz 20 anos quase. Você me pegou no colo? Ah, eu te pego. <laughs> é, vamos lá. É, o aniversário da Thaís foi ontem, mas, mano, parabéns aí, Thaís. Eu nem sabia, mandei parabéns atrasado, mas é o que vale. Parabéns pra você... Nessa data de ontem Pronto Não Tem que deixar tem você soltar a voz Vamos lá, vamos falar sobre o baralho, José Não, baralho não, vamos falar sobre o Fabrício Caboclo Mano, esqueci Eu vou intercalar, Fabrício Caboclo, Papo de Bruxa Vai falar com vocês aí, quando voltar aqui pra mim Eu passo mais uns gary gary que tem que falar aí Sobre ele aí, como você entrar em contato Aí tem, de pergunta, mas tem pergunta, maior tem pergunta, pergunta Samael, você, Samael. Não esquece, você não esquece, você não esquece Samael. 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 Vamos lá, José, tá no ar? Calon, tudo bem? Pra você que não me conhece, meu nome é Fabrício Caboclo. Eu sou mago, tarólogo e tenho dedicado mais de 10 anos da minha vida ao mundo espiritual e a fazer com que os meus consulentes extraiam o maior potencial de vida que eles conseguem. Tenho trabalhado com rituais na área da goétia, de magia cerimonial, na área de magia angelical. Também sou sacerdote de Santa Morte e tarólogo. E queria convidar você a ter uma experiência... Conosco, uma experiência comigo e com a minha equipe, e juntos extrairmos o melhor, o máximo do seu potencial. Talvez nesse momento você esteja passando por uma crise no seu relacionamento. Nós temos deidades que podem te ajudar a resolver esse problema, podem te ajudar a resolver esse processo. E se você estiver duvidando, eu convido você a visitar o meu Instagram, arroba Onde você vai encontrar centenas de depoimentos, pessoas que foram ajudadas dentro do processo mágico? Nós também trabalhamos com rituais para a área financeira, causas na justiça, concursos e toda a parte de ajuda do mundo espiritual, você possa extrair o seu máximo de potencial. Também trabalhamos com mentorias e cursos. Caso você queira aprender mais sobre magia, sobre cabala, sobre como cultuar deidades, como trabalhar com elas, como se aprofundar no mundo espiritual, o que eu quero dizer para você hoje é para que você não espere que tudo chegue ao fim no seu relacionamento para você tomar uma decisão. Talvez a sua vida financeira não esteja caminhando, talvez sua vida financeira esteja travada. Quero dizer para você, que muitas vezes isso acontece porque nós não conhecemos as leis espirituais e nem como manipular as energias. Quando a gente aprende a ter acesso a esse tipo de conhecimento, a nossa vida muda. Eu quero convidar você a ter uma experiência, portanto, agende uma consulta no número que vai estar passando aqui embaixo e tenha essa experiência mágica comigo. Shalom. Oi. Vocês viram sobre o Fabrício Caboclo Papo de Bruxo? E eu tenho pra falar sobre o perfume da deusa Lilith. Desperte seu magnetismo. Sedução e luxúria com uma fragrância consagrada à deusa da noite. Tá chegando o nosso. Vamos usar a doidada aqui. Cadê? Você não vai poder usar, não. Só eu, Josiel. Compre agora através do DDD 92 9940 8675. Repita, Felipe, telefone. 92. 994308675. Eu não tô com ele aqui, né? Você tava falando, obviamente, eu vou saber só do 92. <laughs> é isso aí, vamos lá, vamos falar tá sobre a sua pergunta aí. É, vamos lá, um abraço pro Papo de Bruxa aí pro Fabrício Caboclo. Antes de você fazer a sua pergunta, aquilo, a, a gente já invocou aqui, tá? Já... Então, tem esse pedaço do Mikael, né? Que na verdade o, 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 o Magog, Magog, o Magog né, em determinado ponto, às vezes, falou aqui sobre. Mikael. Ele, que que a gente invocava. Mikael, verdade, né? eu e aí a gente, é até interessante até perguntar isso antes esse ponto de, da, da, de você você tem a parte da evocação e tem também a parte de você repetir como mantra às vezes isso uhum. é, funciona também como uma evocação ou como uma limpeza de ambiente então é, cara é assim é, acho que todo mundo tem uma avó que tinha um altarzinho de anjo né para uhum. rezar para Rafael e tal Gabriel e tal uhum. é, dá, dá para você fazer essas orações e judeu faz muito isso também é, pedindo uma intercessão do anjo tal e eu acredito que elas funcionem, sim se você fizer bem feito mas assim a evocação formal a manifestação visível é uma é um procedimento que é, ele é mais preparado ele é mais sim. Ele é feito mesmo para você receber uhum. aquele arcanjo de uma forma visível na sua frente, Sim. entendeu? É uma coisa que é muito mais formal e muito mais profunda do que você rezar para Rafael te ajudar a curar alguém. Entendeu? Tem uma complexidade muito maior, envolve muita, muita... É, é, você tem uma preparação Prepara. do ambiente, um ferramentário, uma a preparação sua, uhum. para você ter aquela Aquela conversação, aquela comunicação com, uhum. com aquele ser que não é humano, entendeu? E não é físico. Uhum. Não. Os símbolos são indes, indispensáveis na, na, na tradição da magia salomônica, então. Como assim? O, a simbologia, que você falou, você falou que tem tem, tem que. É, para evocar ali alguma. às vezes tem alguma preparação de desenho ou algo do tipo ali ou não? Tá. Você vai precisar, é, nesse sistema, você vai precisar do círculo, né? Uhum. Tudo que você usa. Tem que ser purificado, benzido e consagrado. Entendeu? Tá. Cada um de um jeito. Não tem não tem não, um padrão para todos. Tem um tem... padrão para todos. Tá, tá. Né? É, então, assim, todo equipamento que você usa, desde a sua baqueta, até a sua espada, até uhum. o pedestal, até o giz que você usa para traçar o círculo no chão. Até entendeu? o giz tem que ser... É, tudo. Tudo que você usa. E assim, o quarto, é um. você tem que ter um quarto só para aquilo, entendeu? Aham. Uhum. É um quarto só para rezar, meditar e fazer operação de evocação angélica. Não pode ter outro tipo de não, movimentação ali. Não, não. É só é para energética isso. nem algo do tipo é, ali. O Quarto, ele é um quarto benzido e consagrado e dedicado para isso, tá. entendeu? Uh -huh. é, e o quarto ele tem uma vibe diferente, né? Uh -huh. é, depois de um tempo, é, ele, o quarto ele pega uma vibe, uma atmosfera diferente. Sim. Que qualquer pessoa que entra no quarto vai sentir. Não precisa uhum. ser clarividente nem nada. Qualquer pessoa. Eu sim, se entrasse hoje lá, você, já ia sentir. Você sente. Qualquer Caraca. pessoa normal sente. A pessoa que, que acredite ou não vai sentir. Você vai sentir. Deixa eu fazer uma comparação. É que nem se você entra numa igreja bem antiga, que bem tipo medieval, assim. Tá. Você vai sentir um ambiente mais puro, mais rico, uhum. entendeu? Cara, é a mesma coisa. Quando Cara, você é entra num quarto de magia, né? E então, assim, tudo é, até o giz que você usa, ele é consagrado. Então, quando você vai chamar um anjo nesse sistema de TDMs, você traça um círculo de proteção, que é onde você vai ficar dentro. Tá. círculo grande, de uns 3, 4 metros de diâmetro. Né? Então, o um quarto tem que ser um quarto, quarto grande também. Né? É, você, no, no círculo, tem alguns nomes de Deus hebraicos, né? Sim. e você tem o nome do anjo, né? em português, em hebraico e o sigilo do do arcanjo, né? Além disso, você faz um, uma medalha do anjo que você vai usar no pescoço, entendeu? Você vai usar essa medalha tem os nomes de Deus em hebraico, né? Alguns nomes em hebraico de Deus, né? É, você tem o nome do anjo em português, em hebraico e o sigilo do anjo também. Você vai fazer a mão essa medalha de preferência no metal correspondente. Então, por exemplo, Gabriel Lua seria prata. Tá. Raniel, que é o arcanjo de Vênus, seria cobre. E assim por diante. Então uhum. tem que ser no metal previamente purificado, benzido, que você vai fazer na hora certa, no dia certo, uhum. você vai rezar em cima, pedir para Deus permitir que o arcanjo abençoe aquele aquela medalha, e aí você vai estar tá usando tudo isso durante a sua evocação formal, entendeu? Então, todo esse processo de preparação faz com que o sistema seja muito bem fechadinho, e muito bem montado. Tá. Ele é feito para não dar merda, entendeu? Uhum. Aliás, todos os sistemas da tradição salomônica eles são fechadinhos assim. Uhum. Eles são bem feitos, bem bolados, tanto que mesmo quando você comete erro costuma funcionar, uhum. porque os sistemas ele, eles têm várias salvaguardas, entendeu? Ah, né? Vou dar um exemplo. Teve uma evocação que eu fiz de Gabriel. Cara, que eu esqueci de, de escrever o, o nome de Gabriel e o sigilo de Gabriel no círculo. Mas eu já tinha feito a consagração uma semana antes. Tá. Já tinha feito as minhas orações, estava usando a, a medalha a do, do arcanjo de Gabriel e funcionou como se. Normal, entendeu? Uhum. E eu cometi um erro. Tá. Tá? Então, assim, os, os sistemas da tradição salomônica eles são trabalhosos, mas. Eles são muito bem feitos assim. Quem montou isso aí, os caras eram, eram geniais assim, o negócio, é, tipo assim, o negócio vai funcionar, quer você acredite ou não, entendeu? Uh -huh. O negócio ele é feito para funcionar. Ele depende de habilidade também, mas ele é feito para funcionar. Alguma né? vez já não funcionou com você alguma... no quando eu tava começando, quando eu tava começando? Mas por conta de erro. Por conta de erro, falta de habilidade, entendeu? É, falta de afinamento da percepção, entendeu? Depois então, que você pegou a prática, é. aí esquece nunca mais. Cara, é assim vou ser sincero. É, de dois anos para cá, todas as operações que eu fiz deram certo. Todas. Então, assim, depois você vai pegando o jeito. É difícil errar, entendeu? E essas, essas operações acontecem o quê? De mês em mês, de Eu semana faço de uma a duas evocações formais por mês. Por mês. Tá? Porque, cara, você tem que ficar uma semana, cinco dias, assim, de preceito, como se fosse. Tá. Então é sem comer carne, sem beber, sem sair, é castidade, então sem sexo. Então, assim, é um, é um troço chato, é um troço trabalhoso. Então, é um sacrifício, né, mano? Também, é Você né? é se sacrifica. É. É, você tem que ficar Também, tipo se for monge. o Rafael, por exemplo, é suave pra ele. O ferrinho que... no fumo e não fode? Beleza. Então ele nasceu, pra, nasceu pra ser máquina. Ele pode invocar o dia inteiro. 24 horas por dia, eu mas... já não. Oxe, vai lá, evoquei eu, eu, eu hoje. Um... É, pra ele é de boa. É, cara, é assim, eu faço de uma a duas por mês e duas eu já acho pesado, cara, porque, pô, você tem que viver também, né, meu? Com uma que... carninha, né? Não tem como. Carmelhada. Né? É. <laughs> também, né? Carne, Guilherme. Também, né? Carne mijada. cara. <laughs> Tem superchat oh, aí, Fred. Não, mas tá dentro do Samael que eu Ah, vi, tá, mano. tá. Faz, pá, beleza. Vamos lá. É, cara, tá sobre velho. Samael. A Sara tá aqui, um beijo pra ela. O... Sabe Abraço quem tá aqui também? Sarah. Sabe quem tá aqui também? Nem veio. Tá doente. Quem tá doente, quem tá aí? O Guina, sabe quem é o Guina? O Gui que trabalha é, aqui? Porra. Agora apareceu, né, vagabundo? aí, cara, tamo junto, Guilherme. Abraço, vagabundo. Gui. Saudade de você, Guilherme. Liguei mano. pra ele hoje mais cedo. Tá... Ligou? É. Tinha que falar com ele. É, vamos lá. Uh, sobre Samael, né? Que você falou que você chegou a fazer vocação tal para pra sentir. Qual que foi a sensação que você teve pra você falar tudo, tudo aquilo que você disse em relação a. Pra você ele ser é uma. O que na verdade nem é a sensação, porque a sensação você descreveu. é uma sensação de morte, uma sensação estranha. Uhum. É, mas o que você viu na vocação de Samael? Tá, a minha primeira vocação de Samael. Que eu ah, fiz mais de uma? Fiz, fiz. Ah. Eu fiz no começo de 2023, se eu não me engano, né? Eu fiquei anos correndo dessa evocação por algum tipo de medo que eu tinha, cara, e também porque é, a medalha dele tem que ser feita em ferro ou aço, né? E eu achava que o meu buril não conseguia arriscar em aço, mas ele consegue. Aí, beleza. A primeira eu fiz no comecinho de 2023, cara. E assim. É, você, você prepara o círculo, você prepara a medalha uma semana antes, uhum. que é quando você começa o seu processo de purificação também. Né? Tá. Você meio que marca o horário uma semana antes, você começa a fazer suas orações, pede permissão a Deus para evocar a manifestação visível, o anjo específico que você quer, traça o círculo, já deixa o quarto preparado. É, prepara a sua casa inteira, deixa a casa limpa, faz defumação na casa inteira, defuma o seu quarto... Não inteiro. é só o quarto, então? É, você tem que deixar a casa inteira limpa, Caraca. mas o quarto, em especial, ele tem que estar tá completamente preparado, sim. entendeu? É, então, assim, um, né, exige né, um, um... Trabalho. Um trabalho, é. É uma, é uma manifestação visível que você quer, entendeu? Uh -huh. Então, você vai no, deixar tudo... Sim, obviamente, tá, pô. Num ambiente é, conducivo para você receber aquilo lá. Uh -huh. Bom... Cara, eu comecei a ficar muito puto nessa semana, assim. Eu comecei a ficar muito irritado, cara, e assim. Tava, cara, eu tava entrando em umas discussões, assim, que eu normalmente não entro, né? E eu sou um cara muito cético, então. Eu achei que eu só estivesse tendo uma semana ruim, assim, sabe? Uhum. E aí quando eu voquei o, o Samael é que eu vi, cara, que era a influência dele. Cara, cara ele é. A primeira vez que eu... Que eu evoquei ele, é, eu não sabia o que, que eu ia eu esperar. Então eu realmente achava que ele era o Arcanjo de Marte, que hoje eu não acho que ele seja, entendeu? Eu acho que. O... Ah, então você tinha uma visão totalmente diferente quando veio. Eu vi, vê... eu vi Puta, velho. Mano. Um planeta pegando fogo, velho. Caraca, tipo uma um bola. Planeta de... pegando fogo. Ai, tipo um incêndio gigante. <laughs> E tipo, tipo uma a preta, terra, ali, quando mostram, né? E um e uns olhos assim olhando para mim assim, os olhos, se assim, no meio daquilo lá, cara. E, cara, e deu um puta de um cagaço, cara. Ah, imagina, <laughs> Não é, é para menos, né? É, e assim, e, e assim, eu sabia que eu tinha eu tinha que, cara, eu tinha que terminar aquela operação, velho. Um, um, tipo, eu tava lá Num né? Eu, agora tá na merda da passar na cara, cara né, Não, cara? tipo assim, não tem jeito. Você tem que ir até uhum. o fim. E, cara, e depois que eu terminei a evocação, cara, cara, é assim, ele. ele mano, ele realmente é, é tipo o adversário. Ele vem para te enfrentar, entendeu? Uhum. Ele vem para te enfrentar, é cara. Opositor. É, para te enfrentar. E aí, beleza. Terminei, né? No cagaço, mas terminei Qual mas forma de enfrentamento você você Cara, você ali. tem que ficar firme e você não. Não pode baixar a cabeça, cara. Se você baixa a cabeça. Aí o que, que você vai fazer? Você vai sair do círculo e não sei o que, que vai te acontecer, velho. Entendeu? Eu acho, sinceramente, isso, eu é... acho que Samael é como se fosse um anjo negativo. Que eles, os judeus chamam de anjo negativo anjo de polaridade negativa. né? Ou um demônio e que assim. Se eu tivesse saído do círculo, não sei o que, que ia acontecer depois na minha vida. Porque hein, você está né? sob influência. No momento ali. É, ele tá fora do ciclo, né? Então. Se, quando é um anjo de polaridade positiva, tipo, sei lá, um Mirael ou Raniel, cara, assim, o ciclo não é para te proteger deles. O ciclo é para atrair eles, entendeu? Sim, para é trazer. Um, é um negócio que você. Tipo um sinal que você faz para ele vir, ó, vem aqui e tal. Então ele não fica fora do ciclo, né? Mas no caso de Samael, eu acho que ele ficou fora do ciclo e. Cara, ainda bem que eu consegui terminar bem aquela operação. Não sei o que teria acontecido se eu tivesse saído no meio, né? E isso já foi na primeira? Primeira vez que eu chamei. E você ainda foi chamar outras? Fui. Boa, você é fodido mesmo, cara. É, eu ia falar, é... fiquei por aqui, um abraço, Mael, fui. Então, eu, eu fiz a segunda. Uhum. Eu já tinha feito a primeira, tal, tá, já sabia o que esperar, né? E eu, eu já tinha feito, feito um pentáculo. Na chave de Salomão tem os pentáculos salomônicos, né? Hum. Cada um para tem uma finalidade, né? E tem um pentáculo que chama... Terce... É o terceiro pentáculo do sol, né? Hum. Que... Você sabe o nome do... de quatro letras de Deus em hebraico, né? O tetragramaton. né? É. Então, são 12 per... permutações do tetragrammaton. É... E é um pentáculo que você usa com os nomes de Deus, né? Você reza em cima, né? Você reza o salmo 145, né? E você pede... Você pede para Deus... É... Que a, que a luz de Deus brilhe através daquele pentáculo, né? Então ele é um símbolo de autoridade, né? Então ele entre outras coisas ele serve para você mostrar para espírito bravo quando chega você levanta o pentáculo, né? Então é um símbolo, Se você tiver fazendo tudo direitinho, tal, se não tiver usando para fazer sacanagem, cara, aquilo é um uma representação de Deus, então eles vão baixar a cabeça. Pode eu entender uma coisa aqui, porque assim você já até falou disso, mas eu não consegui ainda. Acho que é, entrar no estado de cognição total em relação, você tá dentro daquele círculo fazendo evocação. Não é. sei se você está de pé ou você está sentado. Como é que funciona? Tá, você senta. Você senta. Para se concentrar na visão. Legal. vai se concentrar numa visão que tem ali, certo? A partir da hora que você entra nesse estado, vamos supor de estado lateral de consciência, de transe ou de não sei, não sei o estado que você nesse estado que você entra, você entra com os olhos abertos aqui físicos ou você nesse ponto nessa hora já está com ele fechado? Tá. É, realmente. O, vou, o físico. Tô dizendo é, físico. Vou, realmente é um transe, tá? É, eu começo com o olho aberto e depois eu fecho o olho porque é muito mais fácil você focar na visão espiritual com o olho fechado, tá? mas é legal você começar de olho aberto no começo para você ver o anjo descendo no quarto, entendeu? <laughs> que aí você começa a ver um monte de cor, assim muda o ambiente, cara. É muito legal, cara. Mas é, é, é impressionante Não, Acho é que a incrível. primeira vez que você faz É vai, incrível, deve cara. Tomo, cara. Eu vou te falar, eu gastei um tempo e dinheiro nisso, cara. Tipo assim, cara, eu tenho uma puta biblioteca de livros importados, entendeu? É, o meu equipamento é caro, velho. Então, assim, eu, eu tenho muita coisa feita com ouro, cara. Entendeu? Cara, eu gastei uma grana boa nisso e não vou parar, cara, porque, assim, é muito legal, cara. É muito legal. Tipo assim, você fazer a magia como ela deve ser feita, conforme manda o figurino certinho, cara, é muito legal. É uma experiência, assim. Cara, fantástico. Assim, é muito sabe? louco, né, cara? Porque assim, dentro da maneira que você tá falando, nunca, eu nunca ouvi falar, cara. Não, porque, porque as pessoas fazem de uma forma adaptada e sem, sem a preparação certa, sem tudo certo, entendeu? Cara, porque você tá falando que vai... Tem até o, o, o Flávio Moraes aqui, ele tá falando que. Que é o seguinte, que pode se usar qualquer baqueta, por exemplo para fazer... para fazer... Só mexer ser, com isso. você ser cravejada de é, ouro, né? E que não precisa ser cravejada, que não precisa ter nada de ouro. Né? Uh... E dentro desse, dentro desse trabalho, você acabou de falar, você acabou de citar que tem material que você usa que tem ouro. Sim. É, é essencial ter ouro? Tá. Então, se você pega nesse sistema em específico, que é o sistema de TTMs, tá? É, você tem um pedestal de ébano, que é uma madeira preta africana, tá? Ele pode ser feito ou de ébano ou de marfim, conforme a prescrição do grimório, tá? E ele tem um círculo, ele tem uma bola de cristal no meio. É, dentro, essa bola de cristal, ela é rodeada por um círculo ou de ouro, de ouro ou de prata, tá? É, a baqueta ela é de ébano também ou de marfim, tá? Conforme esse sistema manda. Uhum. O meu equipamento ele é feito com ouro e com ébano, tá? É, você tem que ter um anel também O meu anel é de ouro tá? Ouro puro, ouro mil né? é, Então assim é, E você tem que gravar os nomes divinos Os nomes de Deus tal, Tudo certinho né? é, Então assim Eu acho que essa é a única Forma de fazer Eu creio que não Eu creio assim que outras madeiras Talvez funciona, fun funcionassem Talvez funcionem Tão bem quanto, às vezes até melhor. Só que assim, aí vira uma questão de experimentação. Então, eu sou um cara super aberto à experimentação, mas eu acho que é o seguinte: quando você está conhecendo um sistema, é melhor você fazer tudo conforme manda o procedimento no grimório. E aí, depois que você domina o sistema com as ferramentas originais, aí você pode começar a testar materiais novos, entendeu? Mas, então, assim, eu sou a favor da experimentação. ela pelo que o manual diz, vai. Vamos dizer assim. O manual eu, te orienta dessa forma. Então, vamos, vamos fazer assim. É. Aí, eu vou, vou dar um exemplo. Por exemplo, eu acho que se você usasse uma madeira, em vez do ébano, né, eu, eu acho, acho, que se você usasse, usasse madeira de acácia, que é, é uma, uma madeira que foi usada na Arca da Aliança tal, né? Uhum. Eu acho que talvez funcione muito bem. Mas, assim, eu acho. Eu não testei, entendeu? Sim. Então é uma questão assim de você testar depois, mas assim, cara, já que você vai ter que fazer todo esse esforço para fazer o seu equipamento tal, é melhor você já começar... ir no certo já. É já indo certo e aí depois com o um tempo você vai fazendo outro, entendeu? <laughs> Quando você porque assim, cara, é... aí, vamos lá. Ah, a tua baqueta, ela tem ouro? Contém ouro não? Ela tem pó de ouro. Pó de ouro. É. Ah, você disse que aquele Tá, um, é, é um pedestal. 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 O um, pedestal também é um, contém. É, o, o pedestal ele tem um círculo de ouro. Certo. E você tem um anel de ouro, tem tudo isso. É. é. Você já. você Na sua primeira vocação você já tinha tudo isso? Já. Você teve um exercício de fé, cara. Porque você eu, teve que gastar cara, então, uma grana. Tive. para você colocar ali e você. Porque assim, cara, eu <laughs> vou te falar. Eu, eu acho que você precisa ser meio louco para <laughs> gostar disso aí, cara. Porque, cara, eu não sabia que ia dar certo. É isso que eu tô falando. Isso. Inclusive, cara, eu comecei, não deu. Eu fracassei no começo, tá? Fiz umas duas, três evocações que não aconteceu nada. Não deram nada. Nada, nada Pensou zero. Pensou em desistir? Eu pensei e achei que o meu professor era um charlatão que tava mentindo para mim, Você cara. Pô, pô, filmou, e assim, pô. e eu sou um cara que eu, eu, eu conheço charlatão de longe, assim, sabe? Eu uh -huh. tenho um olho bom. E eu, eu tinha estudado os caras, descartei. A maioria de todo mundo, tal, e falei, porra, meu, não é possível que seja mentira, porque bate com muita coisa que ele tá falando e tal. Então no começo, quando eu errei, eu fiquei um tempão sem falar com ele, porque eu achei, porra, mano, eu caí na. Bora, cai no papo. É, caí na lorota. Só que assim, cara, eu, tipo assim, eu ficava um tempo parado, aí voltava na minha cabeça assim, porra, eu tenho que tentar de novo, eu tenho que tentar uhum. de novo aí. Aí eu fui e deu certo, cara. até tá então, até hoje. Até eu, até, eu, eu, até eu ver onde é que eu tava errando, eu vi o que, que eu precisava fazer de diferente, entendeu? Você acha que você errou? Irmão? O que, que você errou no início? Eu errei no começo o seguinte. É, eu não, não tava me preparando direito, não tava sabendo usar enteógeno pra abrir a percepção e eu não tava... Cara, eu, eu simplesmente decorei as conjurações, né? As, uhum. As orações e eu tava falando decorado, e não é assim que você tem que fazer. É de que forma? Tá, é o seguinte: é, o, o procedimento para você evocar um anjo para manifestação visível, ele tem passos. Tá. Né? Então o primeiro passo é você pedir a permissão de Deus, tá? Então você pede para o Criador, você não precisa acreditar em Deus, tá você tem que pedir. Você fala, Criador do universo. Se for da vossa vontade, por favor, permita que eu evoque o seu anjo tal, a manifestação visível. Abre o meu coração para perceber e receber os ensinamentos do vosso mensageiro. Tal. Aí depois você abençoa de novo o seu equipamento. Ah. Tá? Aí você pede para Deus purificar tudo e abençoar tudo e abençoar a chama da vela e a baqueta e o anel uhum. e tudo, tudo, tudo e aí depois você fala o nome de Deus em hebraico que rege o arcanjo primeiro você consagra o círculo com a espada desculpa você passa a espada no círculo para não entrar nenhum espírito ruim né? e aí você fala o nome de Deus que rege aquele arcanjo e você em hebraico né tá e depois você chama começa a chamar o nome do arcanjo em hebraico em mantra como se fosse um mantra é você vai chamando você vai falando por exemplo arcanjo Miguel Mirael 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 se manifesta aí você vê alguma coisa e você fala você fala aí você vai vendo você fala olha é, eu não estou conseguindo te ver direito Mihail por favor você vai falando com ele você vai conversando você vai falando com ele se torna é um mais terá... se torna mais visível vai é a sua, exatamente é sua imaginação que vai falando ali não é a sua visão a, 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 é a sua visão vai o tipo, que você vai só que você tá falando com, com um ser que não é um ser humano e não é físico, cara. Você, Ele te responde? E você fala, você fala... Ele te responde, mas não é que a por a voz, que entendeu? Que tá ideia que Ele é. te responde eu por visão ficar. e você começa a ouvir alguns sons também, cara. Caraca. Sacou? É, muito, é, um, é, é, é como é, não, se fosse um transe. Saquei, não saquei, porque eu nunca senti. Mas é, é como mas se fosse... É um, eu tô, eu tô é um, passando uma é um, visão sim. clara. Não, sim, sim. mas é, é como se fosse um transe. Vamos, é, um, pode... é um transe. É um transe. Vamos. Vai ser muito louco. Mas assim, então, responder por visão, você diz o quê? Como assim? Ele começa a Eu... se tornar mais Cara, visível, não, mais forte, mais latente. Você tem uma, conversa, uma terceira ah, visão sim, sim. que é uma visão, não é imaginação, sim. uma visão. Que não é com esses olhos, sim. tá? Ele, ele começa a aparecer visualmente para você Não, entendi. Nesse ponto entendi, mas tô falando assim, vamos supor, porque você não chama ele só pra ver tipo, chamei e vi e fui embora. Não, você pode... As primeiras evocações, cara... Não, as primeiras... É sempre você, legal... Você já deve ser maluco, já deve ser fora do comum. Você, isso, é? você chama e você fala, se manifesta de uma forma visível, me fala qual a sua função no universo, entendeu? Então, assim, toda a preparação do círculo, da ferramenta... Porque, assim, uma semana antes de uma evocação, você já limpa a sua casa, você defuma a sua casa inteira, defuma o quarto, traça o círculo. Então, você está recebendo um príncipe... Você vai receber alguém da família real na sua casa, entendeu? É uma visita muito importante que você vai receber, uhum. entendeu? Então você já começa a preparar a, sua, a casa para ele, você começa a se preparar, você começa a se purificar para receber aquela manifestação visível, né? E e aí quando você chama, primeiro você testa para ver se ele é realmente o espírito que você chamou, entendeu? Uhum. Qual que é o teste? depende você, do espírito, né? É, você você fala os nomes de Deus em hebraico que regem aquele arcanjo e você fala, ó, você é realmente pelo nome de Deus tal, você realmente é o arcanjo tal, não sei o quê. Porque é o seguinte, se você tivesse, se você tiver deixado teu quarto sujo ou fez, ter feito alguma coisa errada, pode ser que entre um espírito enganador, entendeu? Uhum. Então você precisa fazer esse procedimento. Aí depois que ele realmente ele, aquela presença continua lá, não vai embora, e normalmente quando você testa e é realmente o anjo que você chamou, ele fica mais forte e a visão fica mais clara. né? Aí você dá boas-vindas, fala muito obrigado por estar aqui, muito obrigado, tal, seja bem-vindo em nome de Deus, tal. Me mostra, por favor, qual a sua função no universo. Me mostra a tua morada celestial, a dimensão onde você habita. E ele te mostra, cara, onde ele mora, entendeu? qualquer dimensão espiritual dele que não é uma não é tipo um mundo que tem casa e árvore não é é uma outra dimensão com outras regras e que não tem nada a ver com a nossa velho é que às eu não... vezes fica até difícil para gente explicar que a gente vive tanto tempo só com essa visão só aqui desse mundo. Mundo. eu vou dar uma vou dar um exemplo muito legal tá por exemplo quando você chama Raniel Raniel é o arcanjo de Vênus né ah. tá cara é uma presença feminina, cara. É como se fosse uma princesa do céu, velho. É uma princesa. Não é, um, não é uma princesa de cabelo e sim. Não, mas é uma, é uma princesa. A energia sutileza que vem. Quer dizer? Cara, o quarto inteiro, cara, fica em vários tons de rosa, cara. O quarto inteiro, cara, fica em vários tons de rosa, cara. Você fecha o olho e você fala, me mostra de onde você vem. Qual que é a sua morada celestial. E você vê uma. Cara, você entra numa dimensão com vários tons de rosa e alguns tons de, de de verde bem clarinho, que são as cores tradicionais de Vênus. Olha só que engraçado, né? Se você vai na tradição. E, e você começa a sentir, cara, um amor muito grande. E, cara, e assim, você começa. <laughs> Sabe quando você tem um orgasmo, você transa, você tem uhum. um orgasmo? Você começa a sentir um prazer de orgasmo, mas não, não é no seu órgão sim, sexual. Sim. Você sente assim como se fosse na sua mente, cara. Um prazer de orgasmo, cara. E aí você vai ver o significado de Haniel. Haniel <laughs> quer dizer o prazer de Deus. Então, assim, cara, é um anjo <laughs> que rege o prazer e o amor e a fertilidade, cara, e ela e ela te encaminha para você ter um bom relacionamento, para você construir uma família, entendeu? Oh, Olha o Guina aí. Faz a pergunta do Guina, tem que fazer a pergunta do Guina. Guina tá com dúvida não, é aquele Guina, mas, é mas é o nosso Guina. Ele falou assim, já aconteceu de um obsessor assumir a sessão? Tá conhecendo, hein, moleque. Hein? Então é, teve tem um amigo meu, né, que chama Paulo, que ele foi o meu primeiro scryer. né? Normalmente que um aluno? Não, é, eu vou Deixa eu explicar tá, certinho. Desculpa. Então, normalmente ah. essas operações de todos os sistemas salomônicos, né, elas são de preferência feitas com mais de uma pessoa. Então, ah. duas, três, quatro, né? Porque uma pessoa, ela tem a função de ser o operador, que é quem vai chamar o espírito, tá. tal e passar a espada no círculo, tal, fazer toda a parte de de, de, do ritual mesmo, do tá procedimento bom. mesmo. Uhum. E você tem as pessoas que vão ficar sentadinhas lá só olhando e se concentrando na visão, tá? Por quê? Porque, cara, quando você tá fazendo as coisas, é difícil você se concentrar para ver, Sim. né? Então assim, com hoje eu sei operar sozinho direito, assim, tá. sabe? Mas é legal você ter um scryer. O scryer é o vidente, é o cara que vai ficar sentado lá olhando. Então, o Paulo, ele é meu amigo né? e foi o meu primeiro scryer. Né? Ele uhum. foi meu vidente por um ano mais ou menos. Né? A gente ficou fazendo operação junto. Né? E eu tinha voltado para São Paulo. Eu não estava não no apartamento que eu tô morando agora. Né? Eu estava num apartamento pequeno onde eu não tinha espaço para ter um quarto de, de ritual mesmo né? uhum. um quarto mágico. Né? Então a gente estava operando na garagem do escritório dele, onde ele, onde ele trabalhava. Né? e cara e a gente não estava conseguindo fazer a manutenção de limpeza e consagração do espaço né porque o seu quarto mágico é um quarto que cara é bom você rezar todo dia é bom você meditar todo dia lá entendeu uhum. isso mantém a energia do quarto sempre Sim. pura entendeu você vai manter o quarto sempre limpo então você assim, acabou que o quarto não ficou é, não foi a gente não fez a manutenção correta dele a gente foi fazer uma evocação se eu não me engano do arcanjo rafael e, e aí, apareceu uma outra coisa lá que não era anjo, entendeu? Não sei o que, que era, mas não era mas anjo. não era o Rafael. Não, não era Rafael. Então, ainda bem. É, mas assim. <laughs> né? Eu tô falando do Rafael que aí. Fica... Então, assim, acontecem, acontecem esses problemas quando você comete erros. Mas como é que era essa, essa, essa manifestação? Porque assim, a gente não tô falando. Eu tô te perguntando, é lógico, a gente vai imaginar uma forma humanoide, mas você já falou que não é dessa forma. Não. Como é que é? O que você consegue tirar de explicação do que você viu? Dessa vez aqui deu errado? Dessa vez deu errado. Então, é, era uma... Cara, era uma manifestação densa, assim, sabe? Pesada. Do subterrâneo, assim, sabe? Tipo, quando você vai num terreiro de quimbanda e tal. Hum. Não sei se vocês já foram. Vocês já entraram na, no Fatuá, né? Que é aquele quarto lá. Vocês já entraram? Já entraram, mas não era de quimbanda não. Era de candomblé. É... Eu, eu não sei, era Exu? Era quarto de Exu? É, ou... Não, não era não, quarto de Exu, não era de, Exu, não. Não, era de Gungun. Gungun. Ah, Gungun. Então, Gungun. Não podemos é, tem, uma, tem uma energia pesada, não é? Tem uma energia diferente. Mas é. é pesada, não é? Ah, não sei se é pesada. A gente é pesado, já tá, estava é desesperado. Estou falando que é pesado. Então, a gente já tá, estava tá tão desesperado é. já naquela situação que a gente já nem sabia mais o que era, o que que era pesado, o que era leve. A gente já estava só desesperado mesmo. Tá, então, é, <laughs> o que eu vi foi parecido com tipo um espírito do submundo como se fosse alguma coisa dos mortos alguma coisa assim sabe e aí fechou a operação porque né? mas como é que mas como é que, é, é, mas é que tá esse esse ser como é que ele era ele era feito de energia ele era feito de um de uma cara uma... é um troço assim é um troço que veio de baixo e era meio preto assim sabe era meio era tipo uma esfumaçado, uma fumaça? Era, como se fosse era era um troço assim me veio na cabeça ó. pode ser que era um lá. troço preto assim e cara e, e assim você vê você vê ele é tomando forma ou não não necessariamente era uma coisa era um, uma presença meio preta e pesada cara e arcanjo não é assim cara anjo é, são forças cara muito elevadas velho e e cara e é muito bonito cara é muito bonito. Assim, sabe? É, são dimensões, assim... Muito... É, é que nem assim. É que nem você... Sei lá. Você passar o, a sua vida inteira numa favela do Rio. E aí você mudar pra Beverly Hills. Sacou? É, um, é É tipo... É um, a, essas dimensões onde os anjos habitam... É um choque, cara. né, mano? É. São... são... É muito acima da, da nossa, entendeu? Uhum. E é muito bonito, cara. E muito harmonioso, assim, cara. Sim. É... Cara, é. Você vai pegando o jeito com o tempo, entendeu? Do que, que é um anjo e como é que um anjo é e como é que uma entidade que não é. Você, você errou nesse ponto. Errou. Errei. Se você tiver. Tudo bem, você não é praticante, mas com certeza conhece muita gente que é. Se você tivesse. Errado dessa mesma maneira, dentro da Goethe. O que você acha que poderia ter acontecido? Cara, então. Pois é, é, é isso aí. Porque, cara. pelo que eu entendi, você, você ainda tem interesse de estudar. Não, de eu, estudar. Vou fazer uhum. eu vou fazer a Goethe. Eu vou fazer a Goethe. Esse Estuda ano. Não, quer dizer, praticar, né? Quer dizer, é, assim. Esse ano, esse ano, agora, 2024, eu estou fazendo meu, minhas ferramentas para o sistema Enoquiano. Eu vou fazer as ferramentas originais, que nem as do Ulisses. O Ulisses, inclusive, é quem tá me orientando. Ano que vem eu vou começar a fazer minhas ferramentas da Goethe, entendeu? então vai dar o um passo ali, inicial, Oi? vai iniciar ali, vai dar o um passo inicial para é, vou ficar pelo menos um ano fazendo as ferramentas, né? porque é um demora mínimo né? ali, né? é e então assim eu vou operar da guéti tradicional, mas a guéti tradicional, cara, se você tivesse errado lá, não sabe, sei, mas tem não sei, tem noção do que é que... que errou e não que errou? é que errou ah, velho, eu, eu conheço essas histórias de internet aí da galerinha que faz de qualquer jeito, entendeu? Que nem vocês, né? Cara, por exemplo, a Goetia tradicional, cara, você tá lidando com espíritos. Eu nunca vi um, tá, não posso dizer não, com sim, certeza, sim. mas presumivelmente são espíritos, que são espíritos bravos, são espíritos subterrâneos que não necessariamente vão tentar te ajudar, entendeu? Então assim, cara, por exemplo, eu não eu não operaria Goetia dentro da minha casa, entendeu? Eu operaria Goetia num sítio. Se eu tivesse uma casa grande, eu teria um barracão no quintal, só para isso, entendeu? Aqui depois, que... É que depois de uns anos vira aqueles pedaços mal assombrados no meio da estrada, tá ligado? É. Eu... Então, assim, <laughs> é. É, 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 prova... ali, ali tinha um feiticeiro que fazia algumas coisas, o pessoal sempre tem essas histórias. É, então, assim. É, esse, esse tipo de coisa acontece quando. Você faz as coisas na cagada, entendeu? Quando você faz um negócio bem feito, não acontece esse tipo de coisa. É, mas aí né? é que tá. Dentro do que você. Do, dentro do Tritêmio, onde você trabalha, tem mais, mais foco ali. Você errou. Cara, você ainda. Né? Beleza. É tranquilo. Aí é, é que tá. É. Agora, você vai. Você mesmo falou, vai, ter, vai começar a fazer uma, o trabalho dos, dos seus Aguete. equipamentos tal, da guetta é pra você praticar. Isso. E aí que tá, serrou, porque pode acontecer. Cara, então, errou. eu acho que com a experiência que eu tenho dentro da tradição salomônica agora, eu, eu acho difícil acontecer alguma coisa, cara. Porque é aquilo que eu falei para vocês. Cara, é. O, o eu, falo, indicado, eu falo pela força, né? Porque você mesmo falou que esses sistema que você estava invocando, se não me engano, não sei se era Rafael ou Rafael, né? O, o Gabriel que você não escreveu o nome? Rafael. Rafael. Ah, o Gabriel que escreveu o um nome. Se dentro da Goetia, vamos supor, se você tivesse esquecido um pontinho desse daí. Não, se eu tivesse esquecido um pontinho, tudo bem, eu fiz uma cagadinha, vai. É. Cara, eu ainda tenho um o círculo, um círculo com os nomes de Deus, eu ainda tenho o meu cinto de pele de leão, eu ainda tenho a espada, eu ainda tenho a túnica, eu ainda tenho o um hexagrama de proteção, entendeu? Então assim. Porque você vê se aproximando, então, a coisa negativa, se aproximando ela não, ela não te toma. Cara, é o seguinte, velho, é, o, esses sistemas salomônicos, eles são tão bem montados que eles suportam erros, entendeu? Então se você cometer um ou dois erros, mas todo o resto estiver no lugar, você está tranquilo, entendeu? Porque o sistema ele é bem montado. É, é tipo, como se fosse. Um vídeo blindado atrás do outro. Isso, exatamente. só É assim, só que, mano, se você fizer cagada total. Que nem é a por ag... isso que você fala da adaptação. É, eu não gosto, entendeu? Eu acho o seguinte, cara, é o que eu falei no começo. Ninguém é obrigado a ser perito em magia. Ninguém é obrigado, né? Mas se a pessoa quiser fazer tudo certinho e quiser ensinar e quiser ter experiências realmente claras e profundas. Cara, você vai ter que gastar dinheiro e você vai ter que se dedicar, entendeu? Como em qualquer outra coisa, né? Se você quiser ser um puta baterista, velho, você vai ter que ter uma puta bateria e você vai ter que praticar quatro horas por dia, mano. No mínimo, não é? Estragar a vida dos vizinhos. E você vai gastar 50 <laughs> conto para ter a melhor bateria possível, cara. Ou mais, não é? Sim, vai cara, ter. Um esforço, dedicação, sacrifício, vai ter tudo, mano. Qualquer coisa na vida. Não vai assim. cair do céu, parça e assim cara assim eu gosto muito de magia se assim, eu gasto dinheiro nisso porque eu curto cara é quando você vê a coisa acontecendo e você pega o jeito é muito legal mas assim é uma coisa assim que eu, eu tenho por vocação eu gosto muito tal né então eu eu faço da melhor forma possível hoje, se tu, hoje pode sem desmerecer mas pode se dizer que se tornou um hobby para você cara não é o meu não é o meu ofício eu não ganho uhum. não me sustento com Sim. isso né mas é uma vocação, tá? É o que eu faço na vida que eu gosto, entendeu? Uhum. É um. É tipo é, é um lance assim que pra mim é um prazer, assim. É, você faz por prazer, você não faz por obrigação, resumindo. É. Bruno, tem que passar mais um colaborador nosso. Gustavo, te explicou como faz aí? Pra passar pessoal? Você chama aí, eu, eu vou lá, com ele, lá. Vai, lá. vai lá, vai lá que o Bruno vai te passar aí. É, vamos falar do baralho, vamos falar do baralho. Então a gente já volta aqui para continuar o papo aqui com o Henrique. Então vamos falar aqui do baralho cigano dos mistérios. Vocês vão assistir aí a hora que o Bruno deu ok. Vai passar então aí. Enquanto isso, você vai deixando o like. Tem também o Instagram dele, você que dá Tá curioso mais sobre esse assunto? Tem o Instagram dele é Henrique henriquefpm11. É isso? Isso. Henrique henriquefpm11. E tem também o nosso Instagram, arroba isto não é podcast underline oficial. Arroba isto não é podcast underline oficial, tá bom? Manda um abraço aí pro Sérgio Lúcio de Souza, pra Sabrina Bibi, o Fred Leite, o Okiano, o Anderson tá conosco aqui, membro do canal. Você também pode se tornar membro do canal, gente. Ao lado do botão inscreva-se, seja membro. Você que tá no computador, você que tá no Android, tem mais facilidade. Você se torna membro do canal a partir de R$ 4,99. E você que quiser também ter o curso de tarô que está sendo ministrado pelo Bruno Cássaro aqui no canal, pode se tornar membro My Love, que é a partir de R$ 29,99. Você tem um curso aí de tarô que custa mais de mil reais e tá sendo ministrado aí para vocês pelo valor de R$ 29,99 nos membros My Love do canal, toda segunda com aula, grupo para os alunos, muito legal também, tá bom? Vamos lá? Então vamos falar do baralho. Apresentamos a você um universo mágico e poderoso, Os Mistérios de Madame Lenormand. Em uma época em que o esoterismo era dominado por homens, ela se destacou por suas previsões precisas e sua habilidade ímpar na leitura de cartas. Com 36 cartas plastificadas e efeito pintura a óleo, cada uma representando o poder feminino, Os Mistérios de Madame Lenormand é uma verdadeira celebração da sabedoria e beleza das mulheres. O design moderno e amplo de cada carta é uma obra de arte que captura a essência e a força de cada mulher representada. Não perca a oportunidade de se conectar com a sua espiritualidade e descobrir os mistérios que Madame Lenormand tem a revelar. É isso Apesar aí, galera. Você viu sobre o baralho os mistérios poderoso, de Mad... os mistérios de Madame Lenormand. Eu tenho Lenormand, certeza que você deve estar adorado do que viu. E vem também... Ele vem com um deck completo aqui, ó. O deck tá aqui. Vem com 36 cartas plastificadas 100%, tá? E também 100% laminadas, envernizadas para você que é oraculista ou para você que é iniciante, tá, gente? Esse baralho também serve muito para quem é iniciante, quem tá começando aí a trabalhar com o baralho, porque ele também vem com vídeo, com um livro, uma livreta aqui, uma revista, né? Que vai te explicar ponto por ponto das cartas, como, por exemplo, eu tirei aqui, ó, abri, a carta 31, que é o Sol. Ele te mostra o naipe, que é o as de ouro, o planeta, que é o sol, a casa da mesa real, que é o sucesso, o elemento da natureza terra e o zodíaco dele dessa carta, que é o leão. Aí tem as palavras-chave, as perguntas, a interpretação da carta, tá? Então, assim, é uma coisa muito interessante, muito legal pra você que também tá aprendendo, tá começando a trabalhar aí com o baralho, tá bom? Ele visa. desvisa? Desvisa fácil? Bom, todo Esquece. mundo que vem aqui amou. Okay, ó, ó, aí, ó. ó, ó, ó. Mano, você joga a carta, a carta desliza. E, e não é de papel, né? Não e, é de papel. A pesquisa tava no, passando pelo TikTok é. aí tem aquelas lives, né? Que o pessoal faz uh -huh. jogando cartas, viu? Aham. Uh -huh. E, meu, pô, tinha uma mulher lá jogando baralho, mano, com uma, um pedaço da carta faltando. Vamos mandar um pra ela? Pô, vou só buscar o, o TikTok dela, achar ela jogando com aquele baralho vagabundo, eu vou mandar um pra vamos ela. Vamos mandar um pra ela. Vou mandar um pra ela. Ó, tirei uma carta aqui, ó. Tirei uma carta. Tirei, uma carta. tirei a nove, Felipão. Nove. O buquê. Ó, ah, legal, o Bruno, Bruno agora tirou o buquê aqui, vamos ver aqui, ó, o buquê. Eu não sei nada de carta. Eu sei também nada. não. Bruno também não sabe nada. Bulhupas. Piorou. <laughs> é, então aqui vamos lá. Ó, o buquê, tá aqui, ó. E vem. É engra... é, o interessante dessas cartas, Bruno, hum. que todas as cartas, como essa do buquê que você tirou, vem ali com o rosto de uma mulher, porque é para homenagear a força e poder das mulheres. Sim. Tanto que é uma, o horário de Madame Eleanor, mano. O buquê, ó, o naipe dessa carta é a Rainha de Espadas, o Planeta Júpiter, a Casa da Mesa Real. Apreciação, elemento da natureza, área e no zodíaco Sagitário. Tem as palavras-chave, as perguntas aqui também que você faz, a interpretação da carta, tá? E a interpretação da carta, logicamente, para quem trabalha com baralho, sabe que vai além só da, do que tá aqui escrito, do que tem aqui, mas já é. Um pontapé inicial para você, tá bom? As ilustrações são modernas, com efeito de pintura a óleo e sem bordas. É um baralho Lenormand cigano, feito, como eu disse, para homenagear as mulheres, tá bom? E você consegue comprar esse baralho por menos de 60 reais, Bruno. Tem, tem. Menos também. de 60 reais. Tem uma coleção toda, hein? Tem. Você entra no site www.osmistérios.com.br www.osmistérios.com.br e lá você vai encontrar toda a coleção dos mistérios. A gente começa com os mistérios de Maria Padilha, depois os mistérios de Epilintra, entre os mistérios do Baralho Cigano, aí tá o salto para os mistérios de Lúcifer, depois tem os mistérios das bruxas e finaliza aí por enquanto aí com os mistérios de Madame Lenormand. Tem muita coisa interessante ainda por vir. Então entre agora o site www.osmistérios.com.br. Um abraço para o Edson, para Juliana, para Lete. Tamo junto. A Tatiane estava perguntando onde, é, se você dava curso ou algo do tipo para ela. Que ela estava interessada sobre o assunto. Você tem curso? Então, eu, eu fiz um workshop faz um mês e meio, dois meses, mais ou menos. Uhum. É, então eu tô, eu tô orientando assim, nove alunos à distância e eu vou pegar dois alunos presenciais também, tá? Que. Cara, ou vai ter, vai ter que ser gente que eu mora em São Paulo ou que mora aqui perto. Uhum. E que seja sério, que realmente vá atrás de construir todas as ferramentas, vão participar de evocação comigo, tal. Que eu quero gente que realmente vá fazer e vá se dedicar e vá realmente operar, porque eu acho, cara, é o seguinte, eu vou ser totalmente sincero, tá? Uhum. É, o que é ensinado em ordens iniciáticas tipo Golden Dawn, Telema, tal... É uma versão deformada e ineficaz da tradição de magia ocidental... Que é a tradição salomônica, né? uhum. é, Na minha opinião, na minha experiência, é isso, né? E eu acho importante que existam mais operadores, né? é, E assim, no Brasil, que eu saiba... Além de mim ter o um Ulisses Massad, de magia noquena tradicional... E tem o... o Gilberto Strapazon, que eu acho o trabalho dele interessante, né? Os restantes, eles usam sistemas adaptados, tá? Ó, oh, vou dar exemplo para você, eu até falei fora do ar que tem. Tem o Goya que já veio aqui. A gente já viu, ele tava aqui, ele teve no Nenob, também com o Frater Magog. E eu acho que foi a primeira pessoa que a gente trouxe na, na, na ocasião na época para falar sobre a magia oceano né? E ele, você considera que usa um sistema adaptado, por exemplo Eu, eu não quero causar problema Não, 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 não é um problema tá? Eu tô acho falando... o Goya um cara muito legal e tudo mais Mas o, o fato é o seguinte O Goya usa ferramentas ad, adaptadas Do sistema Enochiano adaptado pela Golden Dawn Ele não opera do sistema original Do Enochiano, né? Da do Grimório Não disso. opera do original não opera e as ferramentas deles não são as ferramentas originais. O é sistema, que iloque, o sistema é adaptado pela Golden Doll, ele, ele, no que que ela Qual que é a adaptação que é feita do, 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 do que você velho, pega lá nos memórios? Os caras mudaram esse... tudo, velho. Os caras mudaram tudo. Os caras mudaram o nome de entidade, mudaram as ferramentas que você usa na mesa. É... Mano, assim, sinceramente, velho, eu tô, tô dando a minha opinião, tá? Sim, sim. Cara, é, é que nem você querer o que os caras fizeram, tá? É que nem você, sei lá, você que, querer aprender a tocar violino clássico e te botam numa. num lugar de de Altian, entendeu? É isso. Caralho, mano. É muito, não, mas é, mas é muito diferente. Cara, um monte de gente vai chefe meu vai falar que eu sou não presto ofício. Eu, eu, tá... tipo, eu... Mar... eu tava pensando uma coisa tipo margarina e manteiga. Não, tá assim viado? tá. Eu não tô falando que o sistema da Golden Dawn não funciona. Eu acho, eu acho que eles devem chamar alguma coisa, entendeu? Eu acho que tem espíritos que devem responder. Mas você acha que não são esses que? Eu não fiz o teste, tá? Não, ah, fiz. Já foi, você já foi não fiz pro... o teste tá, do sistema Nokia. Eu vou fazer esse ano. Eu vou construir as ferramentas tradicionais e tal. Só que assim, cara, é... Brother, eu, eu não gosto de, de, de você mudar a tabela de lugar, você, você mudar nome de entidade, você fazer coisa de papel. Cara, eu não gosto, velho. Eu acho um puta de um relaxo, velho. Você, você... <laughs> já arranjei um milhão de níveis. Mas assim, eu não quero mal de ninguém, gente. Eu quero... Cara, eu quero que o Frater Goya seja mano seja um tenha sucesso em tudo na vida dele quero que não, eu todo o pessoal do Goia. Eu, eu, eu eu desejo realmente o melhor mas assim falando do sistema da adaptação enoquiana do, do da magia enoquiana é isso eu, dei exemplo, é do, eu, eu dei exemplo exemplo do goya só só para o pessoal não achar que ah, é problema. eu dei exemplo do goya porque quem a gente conhece que a gente trouxe aqui para falar de, de magia enokiana, nesse ponto foi o Ulisses e o goya então foram os dois únicos que a gente trouxe que conhece, né? Tá. Que a gente teve uma oportunidade de conversar, né? Na verdade. O Goya, ele foi um pioneiro né, do sistema Nokia no Brasil, então ele tem o um mérito de ter sido o primeiro tal. Tá? Só que ele trouxe já a adaptação da Golden Dawn, né? Que é. Cara, os caras realmente mudaram tudo. Para pior, na minha opinião. O Ulisses, ele é um aluno do Frater Goya, Sim. que ele começou operando com esse sistema abreviado e, com o tempo. Ele foi indo para as fontes originais e construiu as ferramentas originais, realmente, cara. O Ulisses, ele cara, ralou a bunda para construir as ferramentas e para fazer o ritual de 49 dias de introdução ao sistema. É tipo um. É 49 dias de oração e preceito que você faz para pedir permissão a Deus e aos anjos para começar a operar daquele sistema. O, o, o Ulisses fez isso aí, cara. Você pretende fazer também? Pretendo. Eu não lembro direito, do Dulice. Esses 49 dias, você tem que se privar do quê? Cara, são 49 dias de oração, meditação... É... Mas você não se priva do contato externo? Não. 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 Mas você tem que... Cara, você tem que... Saber tentar... que vai... Você tem que tentar sair do... Sair do... Da vida mundana, né? Se aproximar mais dos, dos, dos planos elevados, entendeu? Então você não vai... Ficar saindo por aí, você vai tentar se abster, entendeu? Esse tipo de coisa, cara. Entendi. 49 dias é. Puta, cara. É dose, mano. Uma semana difícil, cara. Pô, pra caralho, né? Fiquei é. A Thais Azevedo, membro do canal, aqui, ó, gente. Se torne, fique, se torne membro do canal ou você que já é. Se continue sendo membro do canal. Falou aqui, ó. Hum. Qual o arcanjo mais difícil de ser invocado? Então, eu acho que é Michael. Miguel, o arcanjo Miguel, né? É, cara, porque ele não é bonzinho. Cara, ele é como se fosse um general. É um general assim, sabe? E ele exige que você tenha muita você esteja num nível muito puro, com o coração muito limpo assim, sabe? Com foco assim em Deus mesmo, e tal. Ele é como se fosse, como se fosse o guarda-costas de Deus assim, uhum. sabe? Então ele exige Cara, ele exige que você tenha muito respeito e temor ao Criador, assim, sabe? Caraca. Porque, assim, cara, a minha primeira vocação de Benrael, nossa, eu apanhei, velho. Apanhei, cara. Apanhei que nem um moleque de quatro anos, assim, sabe? Aham. Uhum. Foi assim. Eu fiz uma semana de preparação, uhum. que é aquele preceito sem carne, sem sexo, é, oração, meditação a semana inteira tal. E na época eu morava em Minas Gerais, né? E é, cara, é um saco porque basicamente você vai trabalhar, você vai voltar para casa, vai meditar, rezar, tal e, e é chato, né? Não uma é, semana de preparação é não é gostoso, né? Uhum. E aí, cara, era num domingo, né? Já tinha deixado o circo preparado, tudo certinho, né? E a evocação era num domingo, eu ia fazer na segunda hora do sol, né? Que eu acho que era tipo meio dia e meia, tal, naquele, naquela época lá. E no sábado ia ter um Motofest numa cidade vizinha onde eu morava, né? Sim. Que é um encontro de moto que toca rock and roll tal, e tal. eu acho legal, velho. Sim. E eu tava de saco cheio, cara. Eu tava de saco cheio porque eu só tava, tinha trabalhado e rezado e meditado a semana inteira, né? Aí um dia antes... Aí eu falei, cara, você quer saber? Eu vou ouvir um rockzinho tal. Ah, volto às oito para casa. Puta, cara. Fui pra lá, velho. Eu peguei mulher tal é. <laughs> aí eu falei é, é, pois é... aí eu falei cara é, chegou no eu vou fazer o um ritual porque já deixei ah, tudo. Já tô... mano cara eu vi um, uma luz dourada assim num quarto assim e eu não ouvi nada mas eu senti assim uma cara uma eu senti assim uma bronca do caralho assim sabe tipo vamos ser levado tão a tipo sério tipo assim cara eu não ouvi, ele não falou isso para mim, mas eu senti um negócio assim, como se fosse uma mensagem assim: ó, você é um moleque, você, cara, você não merece essas ferramentas que você tem, você não merece fazer isso que você tá fazendo porque você é um moleque. Caraca, cara, eu tirei a túnica, eu tenho uma túnica de linho branco consagrada uhum. para isso, cara, eu tirei a túnica, fiquei pelado no chão. Baixei a cabeça e pedi desculpa, cara. Caralho. Assim, meu, é, tomei uma puta bronca do caralho, velho. Aí. Aí eu. Aí, aí eu esperei um mês e fiz de novo, hum. e aí fiz tudo certinho. Nesse ponto que, que você tomou essa paulada, até onde você acha que isso realmente foi real? Ou foi a sua consciência uh -huh. que já tava te culpando por algo isso que você é uma Excelente que é pergunta, isso é uma excelente pergunta. É, porque. É, você, uma das coisas de preparação para a operação é que você tem que saber ignorar os seus pensamentos, né? Para você realmente focar na visão que você está tendo, né? Porque é, então você tem que ter uma prática de meditação, você tem que saber contemplar, justamente para você focar na visão e não na, nas coisas que você está pensando, entendeu? Mas do que você está realmente vendo no plano espiritual, cara. É, então assim no começo você tem essa dúvida com o tempo você adquire essa essa, essa resposta ali né? essa essa capacidade de distinguir tá e no caso de Mihail ele realmente ele é um anjo muito ríspido cara ele é ele não é amoroso não uhum. ele é cara ele é um general de guerra velho e cara e assim você tem que estar tá muito puro ele exige ele exige um grau de preparação de foco e de pureza superior a de outros arcanjos, entendeu? Dentro disso tudo, você, pelo que você já falou até agora, você acha que é possível um contato nem que seja com fractal, algo do tipo de Deus mesmo? Então, pois é. é esse esse sistema ele começa chamando os sete arcanjos, mas ele é muito flexível. Então, assim, dá para você trabalhar com, com qualquer um desses anjos da hierarquia celestial. Né? Então, você pega, por exemplo, os anjos do né que é o 72 nomes de Deus, dá para você fazer evocação deles também, dá para você fazer evocação dos anjos do, do, do nome de 42 letras de Deus, dá para você chamar os espíritos olímpicos, as ferramentas desse sistema. Então, assim, ele é muito... Ele é muito versátil, né, o sistema de né? Mas eu vejo que ele é, ele é um sistema que ele é feito para lidar com a hierarquia celestial mesmo, entendeu? Uhum. Ele é feito para lidar com os seres dessa hierarquia celestial, cara. É, desculpa, eu me perdi da pergunta, cara. Também. O que, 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 que ela... Ah, na verdade a pergunta era minha né? é, já Eu já, também já esqueci porque eu já tava indo para outra É, aqui. Eu tava é aqui, droga já, na tá cabeça né? <laughs> Ah, deve ser Tá valendo os neurônios da criança ali já. Já Ô Felipe, foi. antes de a gente continuar é. tem, tem um do, do Alberto aqui, mano. tá passando Mas, lá em cima Não, você, não é interessante, a gente tava falando na verdade Sobre a, o fato da, da Comunicação com Deus Foi isso. Se era possível comunicação com Deus Fraquital, Ou seja, um né? fractal de Deus né? Do, do criador do universo, é, eles... é porque cara, porque está falando com, com criaturas ali diretamente criadas e ligadas a ele. É, eles são mensageiros, né? Então assim, com Deus... puta cara, não eu... sei, velho. Deus é a gente é muito pequena, né, para ah, a gente não tem a cognição, nunca vai ter. Ponto não, de mas assim, é... por exemplo, se você uma das coisas que você que precisa fazer, né? você tem que rezar todo dia contemplar todo dia por exemplo eu tô eu tô começando a estudar yoga clássica Yoga clássica mesmo não é yoga de academia justamente para melhorar minha habilidade de contemplação para melhorar minha conexão com o criador tal, né? e cara e assim por exemplo se você se você é, você pronuncia os nomes em hebraico de Deus se você pronuncia pelo Cara, o hebraico é muito importante, porque o hebraico, cara. Eu percebo, sempre tem um hebraico é, coisa. o hebraico em O hebraico é uma língua que ela. Ela é uma língua que. Você não precisa acreditar, não depende de fé. Mas, cara, os nomes em hebraico eles chamam a presença de Deus, cara. Eles são feitos para isso. Então, então, por exemplo, se você for rezar e for meditar, e estiver contemplando, cara, e, por exemplo, você começar a pronunciar aleluia. Que é louvado seja, seja Deus, né? Uhum. Cara, você vai perceber uma luz descendo em você. Você vai perceber isso aí com o tempo, cara. Você vai perceber. É porque o que quer dizer isso aí? Quer dizer louvado seja Deus em hebraico, tá? Você não precisa visualizar, não precisa acreditar. Cara, o que você está fazendo quando você pronuncia isso? Pronuncia? Hallelujah. Aleluia. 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 Você cara, meio que puxou ali. É. Hallelujah. É, porque ha -ha. Puxa, na verdade é como se fosse um. É um, rei R. No começo. R. É um Ah, tá. um R, tá. Então, assim, que quando você pronuncia isso, cara, você não precisa visualizar, imaginar nada, só pronunciar. Cara, você está montando um altar com, com palavras. Você monta esse altar com palavras, Deus aceita e joga a luz sobre ele, cara. Você não imagina. Não. Você não está imaginando. Deus aceita e joga a luz, cara. Mas, mas existe a sensação? Você vê. Caralho. Mas não, você não vê com esse olho. Entendeu? Sim, entendi. Mas você vê, cara. Sacou? Porra, é foda. É. Mas qual é a tua formação? Você tem... Profissional? Você é. diz é. Cara. Tem nada a ver com Tem nada a ver com isso, velho. É, eu me formei em propaganda e marketing, cara. Caralho. Nada a ver com isso na verdade é bem difícil ter alguma coisa que tenha a ver com isso informação é então <laughs> é, verdade, é, mas... um, é um interesse assim que é peculiar é peculiar tá mas caralho. assim mas você quer saber de uma coisa é, não é tão peculiar assim porque por exemplo cara quantas pessoas você conhece que querem tocar muito bem saxofone você não conhece nenhuma ou talvez uma só que mano no Brasil ah, deve ter umas 5 mil pessoas que tocam muito bem saxofone, é, não é? Já não, já não é pouco, já. Então, assim, o que eu penso é o seguinte, cara, você é, pega o ocultismo, o ocultismo é uma coisa muito ampla, então, você tem que ir em banda, tem voodoo, ifá, você tem de tudo. Eu acho o seguinte, a tradição salomônica, ela realmente é uma coisa que é peculiar, é difícil, é, de certa forma, elitista e tal, mas, cara, não é pra você ter duas pessoas no Brasil praticando. Dá pra ter muito mais, entendeu? Então, mas é, quando, quando ele fala é, é peculiar, de, é peculiar, eu acho que a forma de você ter que ir atrás, estudar, tal, tal, tal. Mas tudo isso que você tá falando inclui, na, na verdade, tudo que a gente se pergunta sobre o que existe, o que não existe. É, pois é. Então assim, acaba que não é peculiar em relação à dúvida, mas é peculiar em relação prática? À, à prática. A prática, você ir atrás, a você estudar, a se aprofundar, ter os elementos para conseguir montar algo e realmente conseguir fazer isso, Conte contemplar isso, porque além de você ter que ter todos esses materiais e você ter que estudar e você dedicar tempo e dinheiro para isso, você tem que, cara, ter uma concentração e uma tranquilidade na hora de fazer. Que, porra, tem né? muita gente que não consegue. Eu, é. eu, disciplina, não. Você eu tem mesmo. Disciplina, velho. Eu mesmo, esquece. Tem que, porra, todo dia eu vou fazer minha oração, meditar por 20 minutos. Tem que, você tem que ter Ixi, dedicação. Não consigo, não consigo meditar é por isso, dois. É isso, cara. É tipo academia, velho. Você não vai ficar forte no primeiro dia. Você não vai tocar guitarra bem no primeiro dia. Você vai ficar bom depois de um tempo que você treinar regularmente, mesmo que você não queira treinar. Você tem que treinar nos dias que você não está afim, entendeu, velho? Pode ser, pode ser <laughs> resumido da seguinte maneira: Olha, não é impossível a prática? Não, ela é perfeitamente possível. Para qualquer pessoa. E, e eu vou falar uma coisa: para qualquer pessoa que se dedique. É, tá? é. Uhum. A menos que, sei lá, se a pessoa não tiver braço, aí ela não, dá pra, não consegue segurar a baqueta, entendeu? Então, <laughs> assim, agora é. Pelo claro maior... um <laughs> então, Agora, assim, para quem realmente goste, e falei, não. Cara, é isso que eu curto mesmo eu vou me dedicar a isso uhum. tal. Vai conseguir, entendeu? Porra, caralho, eu não sabia. Nesse ponto aí, ó, já é do braço. E, cara, eu vou falar do uma topo. coisa para vocês. Eu sou ah, eu sou iniciante, tá? Eu sou iniciante. Porque, é. cara, <laughs> você pega o meu professor, cara. Qual o nome dele mesmo? É, o nome é. nesse meio. Ele chama Brian Garner, né? Mas o nome nesse meio que ele usa é Frater Ashen Shasan. É um americano. Fala um pouco mais cara, sobre ele, por favor. Então, ele não é a profissão dele isso aí, entendeu? É o, ele faz porque ele gosta também, né? Cara, ele ele domina o sistema de tetramos, domina o Almadel, domina a Goetia, domina, entendeu? Pratica muito bem a Goetia tradicional, não estou falando de adaptação, Golden Down, essas porcaria. Ele faz um, um negócio tradicional, domina, domina e ele também faz pentáculos salomônicos muito bem. E, e ele está começando a operar do Teúja Goetia. Teúja Goetia é um outro sistema que está dentro das clavículas de Salomão. Lembra que eu falei que as clavículas de Salomão têm cinco sistemas? Lembra? Uhum. Então, tem a Goetia lá, tem a Ars Almadel lá e tem também a Teúja Goetia, que lida com outra classe de espíritos. Aí meu professor está começando a operar da Teúja Goetia. Mas Teúja Goetia lida com que tipo de espíritos? Lida, se eu não me engano, com espíritos do ar. São meio que intermediários entre os espíritos terrestres e, espíritos e os espíritos celestiais. Cara e assim o meu professor ele é mais talentoso do que eu em termos de visão audição muito mais tem uma facilidade muito maior que eu ele é mais dedicado mais dedicado e tem mais força de vontade do que eu ele é melhor em tudo do que eu ah, né? então assim é, eu gosto de pegar essas referências dos caras top ele é assim, mais no... forte que você não. não, mas ele ele é mestre de arte marcial, então ele me não, mas, arrebenta, não, se ele mas... quiser, me mata se quiser. Pô, mas pro Mr. Olímpia, quem que Ele é frango, ele é frango, ele é frango. Quem é, quem é, quem é melhor? <laughs> Tô brincando? frango não pô. Puta cara é, um dos não... dois. Não, acho que você é melhor que ele. Pô. Essa hora tá Tá bunda... no chefe, o cara tá Essa no chão. Você tá falando da sensação ali, mano? Fez assim maluco. Eu falei, abre caralho! do cara! Que... Abriu a capa pai, do bar, que quem isso, esquece não. Eu vou deixar ele sem gente. Eu vou passar a referência dos caras assim bons do mundo assim para vocês, para o pessoal ter acesso, né? Então no exterior, como operador, né, como operador de magia salomônica tal, é, tem o meu professor no Tritemius, né, que é o Frater Ashen Chassan, tem o Stephen Skinner, tá? É, o David Rankin, tem o Adley Nichols, tá? É, deixa eu ver se tem mais alguém. É, tem o tem o Andy Foster ou Andreas Herneus, que eu acho que ele é, ele é, do leste europeu, não sei de onde que ele é, mas ele opera com a chave de Salomão, que é um dos grimórios cara mais difíceis de entender. Cara bagunçados, velho. Chave de Salomão? Chave de Salomão, cara, é um grimório Puta, super chato e bagunçado, o que cara. Que? É, mas condiz no com o o quê? Porque assim, o, é, ele é uma coleção de manuscritos, né, a chave de Salomão. Hum. E o sistema, ele não tá claro dentro da chave de Salomão. Ele tá todo misturado hum. assim. Ele não tá exposto de uma forma que dá para você entender direito, que dá para você ver como é que faz a operação, quem que você tá chamando, entendeu? Ele é todo, todo cara, todo bagunçado assim, sabe? Então para o cara operar disso aí, entender, tem que ser um cara que tá decifrando aquilo lá há muito tempo e tá operando e apanhando e vendo como é que o negócio funciona mesmo na prática há bastante tempo. Esse cara é bom também. No Brasil, o trabalho do Gilberto Strapazon é interessante. O Gilberto Strapazon a gente entrou em contato, não sei se a gente chegou a uma... Ele é legal, cara. E, e tem o Ulisses Massage que é referência mundial, mundial no sistema enoquiano, tá? e assim vocês já devem ter percebido eu não quero mal de ninguém não uhum. quero queimar o filme de ninguém e tal mas vocês já devem ter percebido que eu, eu sou chato assim eu não uhum. fico elogiando todo mundo entendeu Sim. eu elogio os caras que eu realmente acho que são os top e que da pra você não sua visão é necessário mano é, é e tá tudo ok pô cara o, o fato é o seguinte se você quer ser bom em alguma coisa vai você uhum. quer ser um puta num piloto de kart por exemplo cara você prefere se você tem a opção. Você prefere aprender com o professor do bairro ou o melhor piloto de kart do mundo? Melhor piloto de kart do mundo. Eu penso a mesma coisa, Pronto. entendeu? Pronto. Então, assim, eu pego as referências mundiais em cada um, entendeu? Tá certíssimo. Ô, Felipe, Tem antes de esse... a gente uh, ler o superchat, vamos passar mais um colaborador? M manda lá, manda lá. Manda vamos você. falar da Matilde. Matilde, Matilde. Bora lá, vamos falar da Matilda. enquanto isso você vai deixando seu like, vai seguindo o Henrique lá no Instagram dele pra você saber mais também, arroba HenriqueFPM11, o nosso Instagram, é Isto Não É Podcast Underline Oficial, e você também pode assistir os cortes do nosso canal, no canal Cortes do Isto Não É Podcast Oficial. Galera, tem muito conteúdo lá, mais de 6 mil vídeos a... 95% deles falando sobre espiritualidade. Eu tenho certeza que vocês vão adorar. Dúvida que você tem sobre espiritualidade pode procurar no isto cortes do isto não é podcast, gente. Tá bom? Tá tudo certo aí? Tá. Então vamos falar da Matilda. dois minutinhos a gente está de volta. Ritual coletivo de Lilith, mulheres, chegou a hora de se libertarem e se empoderarem. Venham participar do nosso ritual coletivo de Lilith. Esse ritual poderoso é exclusivo para mulheres que buscam crescimento, empoderamento, atração, destaque, poder, ascensão, cura de feridas, traumas e relações abusivas. Se você quer melhorar a sua sexualidade, sua autoestima e seu amor próprio, esse ritual é para você. Lilith é a deusa da liberdade e da sexualidade, e através desse ritual. Você poderá se conectar com sua energia para encontrar a força e a coragem que precisa para se libertar e crescer. Será uma noite mágica e libertadora. Valor R$ 165. Reais. Pagamento pelo site sacerdotisamatildes.com.br. Não perca a oportunidade de se empoderar e se libertar com a ajuda de Lilith. Participe e junte-se a nós nessa jornada de crescimento e transformação. Ágios. Descubra o poder do oráculo da sacerdotisa Matildes e permita que ele seja a bússola do seu caminho. Comece a mudança em sua vida hoje mesmo. O jogo com o oráculo da sacerdotisa oferece uma oportunidade única de buscar respostas diretas e reveladoras. O oráculo responde sobre todas as áreas da sua vida, como qual egrégora você pertence, seus guias espirituais, sua vida amorosa. Financeira, e o que mais desejar saber. Conheça as opções disponíveis e adquira seu jogo pelo site sacerdotisamatildes.com.br barra consultas. Após efetuar o pagamento, envie o comprovante para nosso WhatsApp 11 94798 27 23 Onde escolherá uma data disponível para seu jogo. Não perca mais tempo. Descubra as respostas que você tanto buscou e ilumine seu caminho. Oi. É isso aí, você viu sobre a Sacerdotisa Matildes. Inclusive, mandar um beijão para ela que vai estar conosco aqui no fim de fevereiro. E dentro do templo da Sacerdotisa Matildes você encontra iniciações, pactuações, rituais, tanto coletivos como também individuais. Tem oráculo de luz, o oráculo de Lilith que você pode fazer com ela. Tem também é, os rituais que ela faz ali, que são. Tem ritual que é ritual triplo que você faz. Meu, ritual para proteção, ritual na força de lúcifer, na força de Lilith. É muito interessante para você. Tem oráculo. Né? O oráculo, oráculo dela também que é assertivo pra caramba. Todo mundo que fez o jogo sempre elogiou. E você consegue acessar isso tudo através do site www.sacerdotizamatildes.com.br ou então através do WhatsApp 119 4798 119-4798-2723, tá? Vou repetir o site, sacerdotizamatildes.com.br, lá você já faz tudo bonitinho, já fica fácil para você, mas se quiser entrar em contato também tem o WhatsApp 119-4798-2723, lembrando que todos os nossos colaboradores estão aqui também na nossa descrição, tá bom? Um beijo pra Matildes, tamo junto! Tamo junto. Ô, Felipão, deixa posso ler a pergunta aqui do Alberto Não aqui? Superchat do Alberto. Ele falou assim, ó, tem uma pergunta. Quais livros recomendados para iniciar. É, é, para iniciante ali, para trabalhar com anjos. E qual sistema quais sistemas existem que dá para trabalhar com eles? Tá. Dentro da tradição salomônica, você tem... É... O Ars Notória, que é uhum. um sistema que está na clavícula, nas clavículas de Salomão, um dos cinco sistemas. O Ars Notória é para você aprender as artes liberais, para você aprender a aritmética, gramática, grego, latim. Uhum. Ele chama o auxílio dos anjos, dos anjos para você aprender mais rápido, mas não tem uma evocação, uma manifestação visível. Tem a Arte Almadel. A Arte Almadel, ela... cara, é, em termos de equipamento, você vai gastar menos, né? Só que ela é bem trabalhosa, você vai ter que. Você vai gastar um ano para fazer todo o equipamento. É, eu tô operando. Comecei a operar com ela esse ano, né? É, chama Anjo também. Você tem um sistema de tritêmios, que é o que eu uso. Que eu acho um sistema muito legal, cara. Vale a pena. Dá para você usar prata em vez de ouro, que prata vai funcionar também. Dá para substituir ele. Dá, dá. Inclusive tem referência em grimório que você pode substituir por prata, né? Boa, legal. É. E eu vou fazer o meu segundo pedestal, muito provavelmente esse ano, e eu vou usar a prata pro o anel e pro disco de. Não pesa, né, também, né, porra Eu dou hora no ouro, no hora pesa, né? Porra? É. <laughs> e eu vou fazer o lame enoqueno de ouro, então eu vou ah. gastar uma grana, entendeu? Mas, enfim. É... Basicamente são isso. Eu aí. recomendo ou o Arte Almadel ou o Arte Tritemos, porque o Arte Tritemos, você vai começar evocando os, os arcanjos planetários. Só que você também pode usar o mesmo sistema, as mesmas ah. ferramentas, para os espíritos olímpicos, que também é um, são Entendo hierarquia isso. celestial, é. e para outros outros anjos, anjos do Shem HaMephorash, os anjos do, do nome de 42 letras de Deus, é, e outros anjos menores que estão sob a regência do, dos sete arcanjos. Tá? Então, é um sistema muito flexível. É, eu recomendo de livros, tá? Um livro do Steven Skinner, que tem em português, pela editora Via Sestra, que chama A Goétia do Dr. Rudd. Tá? Que, na verdade, é o quê? São, é, são, as clavículas, é a, são as clavículas de Salomão com todos os sistemas menos um, menos o ars notória. Que é uhum. aquele sistema para você aprender é, e aritmética, e latim e grego, etc. Então, tem quatro sistemas dentro dessa Goétia de Dr. Rudd: tem a arte Almadel, tem a arte Goétia. Né, tem a Arte The e tem a Ars Paulina. Uh -huh. Eu recomendo então a Goestia do Dr. Rudd, pela editora Via Cestra. Eu recomendo em inglês, do Steven Skinner, um livro que chama Techniques of Greco-Egyptian Magic. E recomendo do Steven Skinner também Techniques of Solomonic Magic. Por quê? Porque esses livros eles ensinam. explicam a origem de toda a tradição salomônica. Como ela pega ferramentas e técnicas que vêm do Egito e Grécia antigas e mistura com os nomes de Deus em hebraico, criando um sistema que realmente funciona. Uhum. Tem outra pergunta aqui do Superchat, vamos aproveitar para fazer a segunda aqui para não ficar ninguém de fora. Então, pessoal, façam como. Nosso querido Alberto, nosso querido Daniel também, que mandou, uma, que mandou uma pergunta através do Superchat. Ajude a gente através do Superchat ou através do Pix também, que é o 11977647222. Muitas lives aí a gente sorteia por Pix, por Superchat. Então vamos aproveitar. Ajude a gente aí também que ficaremos muito agradecidos. Certo, Fefe? Você vai fazer uma pergunta? Vou aqui do Superchat. É, depois eu tenho uma minha. É, Ele é, falou assim, ó. Desculpa a ignorância. Que é isso, pô. Tamo junto aqui. É, é, mas seria possível um mago evocar... 72 diamonds em apenas um ritual porque tem magos que relatam que possui êxito dessa forma é na sua é... visão é possível bom eu sua não, experiência eu toda nunca, Goetia, né? eu nunca mexi com a goétia tá vai. Mas assim eu acho muito <laughs> muito impossível força Porque força você assimão só né? cara assim se você vai evocar um, um anjo um tá cara é assim é uma semana de preparação jejum tal cara assim eu, eu não faria isso profissionalmente porque eu, eu não quero viver a minha vida que nem monge sem tempo para nada, só fazendo evocação, entendeu? Dá um puta de um trabalho para você evocar anjo, né? Cara, para você evocar um espírito terrestre ou subterrâneo, que uhum. é o caso dos espíritos da Goétia, cara... Também você tem que ter uma puta preparação, cara. E eu vejo essa galera de internet aí falando: "Ah, não, porque eu eu voquei o Arcanjo Rafael ontem e hoje eu voquei tem, o, tem. o demônio da goethe tem. tem, cara, velho, eu sinceramente, eu a ah, eu minha eu opinião, tá? Eu acho isso uma palhaçada. Eu acho palhaçada isso aí. Cara, eu acho assim, tipo, cara, eu posso colocar uma estátua do Arcanjo Miguel, rezar pro Arcanjo Miguel hoje, aí amanhã de manhã eu rezo o Arcanjo Uriel. Eu posso colocar uma estatuazinha e rezar. Eu acho que é isso que essa galera faz, entendeu? É, faz qualquer coisa, finge que funciona muito. Mas é porque a gente faz, tipo, evocação. Eu acho que é isso, cara. Mas evocação, ser. tipo, mano, quase que diária, velho. É. Uma hora tá trazendo anjo, outra hora tá trazendo capeta, é, é foda. Não cu... Ó, eu, é. sinceramente, cara, é. Sei lá, né? É porque assim, eu não entendo, tipo. Não é nem mureteiro a parada, tá ligado? É. Porque mureteiro. Você ainda você não toma nem partido. Aí você tá tomando os dois partidos ao mesmo tempo. Tipo, sei lá, não sei, talvez o sistema espiritual funcione. Aqui no te, no ter... o terreno não. O que eu acho é o seguinte, eu acho que, que tem muita gente que faz isso profissionalmente para ganhar dinheiro. E quando você depende disso para sobreviver... Não é o meu caso, a minha profissão não tem nada a ver com isso. né? Mesma coisa do Ulisses, a profissão dele não tem nada a ver com o Enoquiano. Então, mesma coisa do meu professor. Quando você depende profissionalmente disso aí, cara, você... Você entendeu? Eu não tô dizendo que não existam pais de santo... Quimbandeiros muito competentes. Eu acho que tem uma galera muito Sim. competente. Mas assim, nesse meio de magia cerimonial, tem cara, tem muito picareta. É, e até no, mesmo no meio da quimbanda, do candomblé e tal, que tem muita gente boa, também tem muito, muita gente que não é confiável. Né? Você tem uma religião? Cara, eu. <laughs> boa pergunta, viu? É cara eu eu rezo eu rezo e medito e, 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 e falo os nomes de Deus em hebraico cara é, e eu rezo salmos também então ah, você, não, você não, não, não não você frequenta vamos supor vai terreiro igreja não cara eu vou de vez em quando vou vou eu entro numa igreja de vez em quando eu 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 às vezes entro numa sinagoga é... cara eu acho assim que não que isso vá ser importante porque eu acho que dentro do, do... apesar que é, uma, é, é um ponto importante sim né eu quero falar depois do saga, mas assim é um ponto importante sim porque vamos se dizer ali vai, vamos pegar uma pessoa que, que... trabalha na linha da Kimbanda ali né Kimbanda vamos pegar uma Kimbanda Luciferiana uhum. né? que a luciferiana ainda pode se, pode se trabalhar como luciferanjo, né? mas não sei se, se cabe dentro do, do que você aprendeu. Mas é, Existem até algumas coisas ali ligadas a. Oh meu Deus, são cantos de. Oh meu pai, esqueci o nome. Quando você tá maldizando, começou a dizer que é. Maldição? Não, não é de maldição, é canto, é herege, é canto de é canto de. blasfêmia. Ah, tá. pela tem alguns cantos de blasfêmia lá. E, poxa, essa pessoa, ela consegue praticar uma magia ang, angélica, assim, tranquilamente? Então, é, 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 tipo, a galera é, é muito contra o cristianismo e tal, né? Eu, uhum. eu não sou cristão, né? Uhum. Mas, assim, eu comecei não acreditando em nada. Nada, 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 assim, sabe? E o fato é que é o seguinte: se você for pensar mesmo é, pela lógica, o universo ele tem que ter uma origem. E é uma origem assim que. Cara. Muito provavelmente é um criador inteligente. E então ele tem um criador. E você tem que tentar se comunicar com esse criador. Mesmo que você não tente entender. Então, assim, eu acho que o primeiro passo é você tentar entender esse criador. Tentar se aproximar dele. Através da oração, meditação. Contemplação. E desenvolver um relacionamento com ele. É isso. Então. <laughs> a religião é isso né é, é, é você ter uma reação, relação pessoal com o criador do universo não é então é, então assim eu entro em igreja eu entro em sinagoga eu mas eu, o que então, mas aquela coisa o Kim Bandeira, ele consegue fazer essa magia angélica então pois é eu acho que Kim Kim vai canto de e tal do... É, não sei, cara. Eu, eu entendo que esse canto de blasfêmia é dentro da não é um canto de blasfêmia é o seguinte: ah, meu é o seguinte, vou lá botar fogo na igreja, não. Não. Mano. É, é para tentar te dar o choque, para te desligar Sim. do que a sociedade te colocou. Tá, mas a sociedade de Deus, uma coisa não tem nada a ver com a outra, cara. A sociedade. Pô, a sociedade é a sociedade o criador é o criador. No meio do nada, hum. né? Pode ser, obviamente, que você vai querer... Vai, igual era antigamente, você pode... Só é seu Deus. Só é Deus. Sabe? Mas, assim, é, sem nenhuma influência, pode, eu acho que seria muito, mais, muito maior o número de ateus ou de pessoas que realmente não tivessem crença nenhuma. Porque a crença é você ia criar por si só. Se ninguém te influenciasse de fato. Então, olha algo. só. É, eu, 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 não, eu, eu acho... Eu, eu acredito que a religião é muito importante pra... pra você criar essa ligação da, das pessoas em geral com Deus né para você ensinar princípios éticos e tal mas realmente tem esse lado que é chato que é o lado da doutrinação né que de você esse seguir de, é de, a e tal, é... que eu também acho um saco né é. É, mas ela é importante a religião só que mais importante que a religião se você realmente for operar dentro da tradição Salomônica ou em qualquer outra tradição de magia, é, você tem que ter a sua relação pessoal com Deus, ou seja, você tem que rezar sozinho e você tem que aprender a meditar e a contemplar, que é você, cara, você, você, cara, você sente a luz de Deus, você começa a ler os salmos, você, você vê, cara, um negócio descendo em você, entendeu? Você vê um, uma coisa boa, sabe? Você, de vez em quando acontece uns negócios meio inexplicáveis, assim. Tem um cara que, assim, muita gente critica ele, mas ele fala umas, umas coisas muito relevantes, que é o Nino Denani. Que ele, ele. Ele tem alguma prática, assim, que eu acho que parece um bando, não sei exatamente o que. Ele é ele um bandista Mas ele, ele, ele fala acredito. assim: eu sou ateu, não acredito em Deus e não acredito em espírito. É. Que eu acho que ele tá certíssimo em ser cético, inclusive eu sou cético que nem ele, ou até mais. É... Ele faz, tá certíssimo em ser cético, só que é, ele não está se informando pelas últimas pesquisas científicas aí, porque tem muita pesquisa científica, é, médica, na verdade, né? São feitas por com gente que passa por experiência de quase morte, inclusive muitos deles médicos e cientistas que passaram por experiência de quase morte, e tem também. Gente é, que trabalha como psiquiatra de exorcista da Igreja Católica. Tem um livro de um cara que chama chama Dr. Richard Gallagher. É, tem um livro dele que chama Demonic Falls, que é mais ou menos como se fosse inimigos demoníacos. O cara é psiquiatra, clínico, trabalha em hospital, formado pela Universidade de Princeton, nos Estados Unidos. É um cara assim super gabaritado, com experiência. anos e anos de experiência clínica, né? E a, ele já deve ter uns 60 e poucos anos ele, há 25 anos, ele é consultor de exorcista. Então, quando chegou, chegou, os, os padres exorcistas da Igreja Católica chegam para ele, pegam as pessoas que, que supostamente estão possuídas e esse Richard Gallagher, ele faz um monte de exame físico na pessoa, entendeu? Faz todos os exames laboratoriais, faz exames mentais, tal, para justamente ver se a pessoa não tem nenhum problema de saúde ou mental que pareça com uma possessão, entendeu? Interfere. Ou seja, é um cara que é um psiquiatra super gabaritado, que tem décadas de experiência, e o cara fala o seguinte: Cara, é o seguinte. Existe possessão por espíritos malignos. Existe. É uma coisa que existe. Eu sou um homem de ciência, e, cara, é uma realidade isso aí, entendeu? Então, hum. assim, o Nino Denani, ele tá. É, ele não está acompanhando é, toda a pesquisa científica que está tendo nesse, nesse lado. E outra coisa, eu acho que ele também nunca fez uma evocação bem feita. Porque depois de algum tempo fazendo a evocação bem feita, você vê, cara, que não tem como ser alucinação, cara. É, ele mexe com uma magia ali que é uma magia psicológica, né, na verdade. Porque eu, eu, quando ele veio aqui foi o que eu entendi. Né? Ele já veio aqui na parte que ele já não acreditava em... Porque ele tem o, a, o ateísmo, mas ele acreditava em espírito. Né Que pra mim não, não era... Não dava pra entender já. Aí depois ele não acredita, não, deixou de acreditar em espírito e também. Mas ele tem um espaço até na Vila Maria que chama acho que Nosso Templo, se não me engano. Ah, na Andaraí. Jardim Andaraí, não. É. Não, na Rua Andaraí. Ah, Rua Andaraí. É, pertinho, né? É, mano. Nosso templo. E lá recebe o pessoal e eles fazem práticas como se fossem magísticas, mas sem, de fato, uma presença, talvez, espiritual. Então, eu, eu acho que ele tem que ser cético mesmo. Justamente, cara, porque você não pode acreditar em qualquer coisa, cara. É, é, cara, 99,9% das pessoas que se me desse meio de ocultismo é charlatão, entendeu? Então você tem que ser cético e você tem que. Cara, você tem que filtrar muito bem o que acontece, cara. Mas é, você tem que fazer a sua prática bem feita antes de, de tirar uma conclusão. E cara, e, e você tem que ler, é, é, ver toda toda pesquisa científica e clínica que é feito nessa área. Não dá para você ler só uma parte que é a parte materialista e, e achar que aquilo está certo porque não é consenso não é consenso científico isso aí que ele falou que espíritos não existem que Deus não existe é, que só existe o um mundo material isso não é consenso científico inclusive é, eu vi ele afirmando que a nossa consciência é uma consequência da atividade neural neuronal do nosso cérebro e isso nunca foi provado. Nunca foi provado. Isso aí nunca. É uma teoria. É uma teoria que alguns é, neurocientistas têm. Mas é uma teoria que nunca foi comprovada. Ninguém sabe a origem da consciência. Ninguém sabe é, cientificamente a origem da consciência. É né? muito louco, ela é eu muito acho muito que ruim. nunca nem vai saber. Acho. <laughs> é muito foda. Não, eu, eu, Desculpa, mas. Não, isso aí uma hora descobre. Cara. Ah, não, acho dentro, tá acho bom, que, mas eu acho que não dentro da nossa vida entende? Quero dizer. Não dentro do nosso tempo. Da nossa tempo realidade de vida. aqui, né? Não, é, do nosso é. tempo de vida. Mas assim, o que eu quero dizer é o seguinte. Se for descobrir, a gente já vai ter O de Nino merda, Denani né? tem um ceticismo que é. Eu ah, acho muito não, necessário. Só, só por um ponto sobre ele. Eu, eu respeito isso, é que eu falei que ah, ele não acreditava no espírito, eu não sei como ele, ele conseguia. No ateísmo. É óbvio que ele tem embasamento dele em relação a isso, né? Uhum. É só o fato de eu não conseguir. Na minha cabeça, não conseguir achar isso, tipo. Tá, eu Normal. Re... se o Nino Denante estiver me ouvindo, tal, primeiro que eu desejo tudo de bom a ele. Também, tal. já veio aqui. É, e, e assim, eu recomendo que ele leia. É... Cara, tem vários estudos de neurocientistas que estudam isso aí, estudam experiências de quase morte. Eu recomendo que ele veja um filme que chama After Death, que é um filme recente, eu acho que do final do ano passado que é tipo um documentário que relata várias experiências de quase morte e cientistas e médicos que estudam que estudam elas tem o também o canal aqui do da que a gente o rapaz Putz, é pode no canal dele ah o canal não vou lembrar não tem um também afinal que somos nós é isso mesmo. tem um neurocirurgião bem famoso chama Iban Alexander Iban Alexander ele, ele, é neuro, ele é neurocirurgião, acho que já está aposentado, né? Mas ele era um cara com uma visão materialista, formação científica tal. Até o dia que ele passou por uma experiência de quase morte. Ele passou por uma experiência de quase-morte, né? E aí ele. Cara, ele tem um, um livro que chama Prova do Céu. Que ele descreve a experiência que ele teve de quase-morte. E ele analisa. Ele tenta. Ele tenta provar que aquilo foi uma alucinação. Uhum. E não consegue provar. Ele não consegue provar que aquilo foi uma alucinação. Porque ele vê como é que estava o funcionamento. Enfim, o cara, o cara teve uma... É, ele teve uma infecção bacteriana no cérebro. Como é que chama? Eu esqueci o nome. Ah, tá é... Aí você, graças a Deus não é minha área. Não, posso não, não, esquecer. não. Mas enfim, o cérebro, o cérebro, o cérebro dele <laughs> desligou. O cérebro dele desligou. Pagou só ficou ali. funcionando. Morte aquela... cerebral. Só ficou funcionando aquelas partes bem. bem. Assim. primais, assim, que cuidam do batimento cardíaco, Sim, só sabe? Manda só para mandar bem ali. É, mas toda a parte de processamento visual, de processamento Foi de. Para Não, isso desligou, desligou. Carai. E ao mesmo tempo que isso estava. e ele estava, lógico, sobrevivendo com o auxílio de máquina, né? Ao mesmo tempo que ele estava assim. Cara, ele visitou outras dimensões, cara. Teve um contato com o Criador do Universo tal. Experiências super vívidas. Ele descreve tudo isso aí. E aí depois no livro dele, ele tenta provar que tudo foi uma alucinação. E ele chega à conclusão que não tem como ter sido uma alucinação. Porque o cérebro dele estava desligado. Então não tinha como ele alucinar. Não tinha como ele cérebro tá, tá, tá trabalhando. É, não tem. Porque assim, para você ter alucinação, o teu cérebro... A parte que, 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 Imaginação, que, pelo que processa menos. imagem, que processa som, língua, ela tem que estar tá funcionando, entendeu? O pessoal falando que o nome é encefalite. É, encefalite, é isso mesmo. Caralho, <laughs> esse Geraldo aí Ô, já... é, oh, Geraldo, um barco. abraço, mano. Tamo junto, pô. Ô, um oh, show de bola. Pô, adoro ele, amo ele. Encefalite bacteriana, é isso mesmo. O Guilherme Bortoloto é aqui, ó, rapaz, chama o tio esporco aqui na live. O. Esporco. Esporco nunca nunca virá aqui. Esporco. É... Tem pergunta do Renan Editor aí, Leo. Não, tem pergunta dele, mas antes eu quero fazer. Você segura a pergunta dele aí, Bruno? Porque eu quero. Colaborador? A gente pode falar de um colaborador agora, mas eu vou. Vai, vamos falar do colaborador. Vai, na volta eu volto com o SAG para a gente, pra claro, gente falar sobre isso. Vamos falar do Bruno Castro, então. Vamos falar do Bruno Castro, vamos falar sobre este curso que está sendo ministrado aqui no Isso na Podcast. Na verdade, eu falei um pouquinho para vocês agora há pouco, mas o Bruno Castro, que você pode inclusive seguir no Instagram, Bruno... K-S-A-R-O, vai explicar para vocês aí um pouco mais sobre essas aulas de tarô que estão sendo ministradas aqui para os membros mais Love do Estonia Podcast. Solta ele aí, Lei! E se você quer aprender tarô de verdade, do básico até a sua primeira leitura, eu te convido a fazer esse curso. É um curso que vai ser dado aqui para os membros do canal. Então, se você não é membro, se torna membro neste programa aqui, ó, de membros que está aqui embaixo aparecendo. E se você não faz parte deste programa de membro, você tem a oportunidade de fazer o um upgrade do seu programa de membro para você também fazer parte do nosso curso de tarô. O nosso curso de tarô tem material didático, grupo de WhatsApp, aulas ao vivo e aulas gravadas aonde você vai aprender tarô através de um dos melhores cursos do Brasil. Vamos lá galera, são mais de 15 mil alunos que passaram pelas minhas mãos e a grande maioria deles saíram lendo tarô. Então eu espero que você também consiga aprender as maravilhas dessas cartas fazendo leituras para autoconhecimento, processos divinatórios e também atendimento a outras pessoas. Vem comigo, se inscreve agora no programa de membros, torne-se um membro nesta categoria que está aparecendo aqui embaixo e você. Vai com certeza aproveitar muito essas aulas. Vem com a gente! Isto é Tarô, o novo curso dentro do canal Isto Não é Podcast. Até lá! É isso aí, galera. Você viu o Bruno Cássaro falando sobre o curso de tarô que está sendo ministrado aqui no estudo na podcast? E o tarot, galera, é uma ferramenta que você vai estudar e você vai ter uma noção dela. De forma prática ali. Você pode estar estudando com o Bruno de forma, ao vivo. Porque as aulas ficam gravadas, lógico. Mas ele está ministrando aulas ao vivo. Então você pode estar estudando junto com ele ali. E é interessante porque o tarô, além de ser uma ferramenta de aprendizado que você pode usar para o trabalho você pode usar até para seu trabalho mesmo, você pode começar a trabalhar com o tarot também é uma ferramenta de autoconhecimento então você pode é, se tornar membro aqui do canal, né? ao lado do botão inscreva-se, se você está no, no, no iPhone, muito mais difícil recomendo que você entre pelo computador ou por um celular Android na sua conta, ao lado do botão inscreva-se, tem o seja membro e aí você consegue clicar aí se tornar membro My Love a partir de 29,99 por mês o valor dele é R$29,99 por mês né, do membro My Love e o valor do curso se você for fazer, fosse fazer fora daqui, é de R$ mil 1.000 a mil e duzentos reais com o um professor que já formou mais de 14 mil alunos, que é ele, o Bruno Cássaro. Acesse o Instagram dele, arroba Bruno, k s -A r o e se torne membro My Love aí pra você fazer parte dessa turma que tem grupo no WhatsApp, tudo pra discutir, pra entender um pouco melhor sobre o Tarot, tá bom? Um abraço pra ele e pro Bruno Cássaro, tamo junto. É... é uma pergunta que você ia fazer. Vou falar, é, vou fazer uma pergunta. Hum... Eu quero saber se dentro desses sistemas. De evocações angélicas tal, se entra também o trabalho do SAG nesse ponto, né? E se hum, porque Crowley tentou fazer, acabou não conseguindo concluir, né? se a Golden Dawn também é, deturpou um pouco o que seria o SAG? Puta cara, é assim, eu hum. não gosto da Golden Dawn, não gosto de Terema, não gosto do Crowley, <laughs> é, por, tipo assim. Eu, eu vejo sempre a parte operativa, sabe? Tá. E, cara, podem me xingar à vontade, tá? Mas, na minha opinião, Crowley era um operador de magia muito fraco. Ele era muito fraco. E era um cara que ele tinha tudo para ser bom. Porque ele tinha dinheiro para cacete, tinha tempo ilimitado, entendeu? Então, era um cara que fazia as coisas mal feito, tá? É... Tudo bem naquela época você não tinha acesso aos manuscritos originais Tais como tal como a gente tem hoje tá então uhum. tipo a Golden Dawn e a Astro Argento lá era, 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 o, era o que dava para fazer na época tá mas assim cara é, eu não gosto de nenhuma das práticas acho que todas são ruins todas são ineficazes e eu acho que o que funciona na quando o assunto é magia ocidental e aqui eu não me refiro a em banda não me refiro a Vudu, Candomblé não me, não me refiro a isso. Me refiro a, a, nós, a magia ostental mesmo, né? É, o que funciona é a tradição dos grimórios E quem quiser praticar a magia raiz mesmo, tem que ir para ela, entendeu? Ou então, se iniciar em Ifá, se iniciar num candomblé sério, entendeu? Que são tradições sérias também, né? É, agora, a Golden Dawn, puta, acho uma... Perda de tempo total. Se, se, se você quer operar, porque o que, que é magia? Tá? O Crowley tinha uma definição de magia que magia é a arte de causar mudanças de acordo com a vontade. Não é isso. Magia é, são, é uma, é, são conjuntos de técnicas para você lidar com espíritos. Ou seja, seres que não são físicos. Isso é o que é magia, entendeu? É porque existe muito fato de falarem que tudo é magia, né? Até uma, até uma comida que você faz é, é magia. Não, não é. Magia é você lidar com você lidar de forma consciente e visível com seres que Espirito. não são físicos. É isso. Tá? Essa é a definição. Então, aqui, mas, mas existe o, o, o sag diferente do que o Crowley tentou fazer. Cara, então, eu não fiz o Abrahmelli e nem vou fazer. É um ritual assim, é um procedimento de um ano e meio, cara, que exige um, um, uma concentração e isolamento progressivos. Admiro muito quem fez isso aí, da forma como deve ser feita mesmo. É... só que eu não fiz, então tenho, minha opinião não vale nisso aí, é, eu não conheço. A chance da pessoa entrar num parafuso também no meio desse, desse processo. Cara, é difícil, né? É bem difícil, Pô, né? Que é. Eu acho que existem sistemas muito mais fáceis dentro da tradição salomônica que dá para você ah, fazer bem. É, é aquela é. coisa às vezes a pessoa quer se testar, né, velho? cara como. eu acho assim que Telemann tem, um, tem uma obsessão pelo Abramelin, pelo pelo ritual de Abramelin, porque o Crowley falava que ah esse é o ritual que é você tem ritual, que fazer né? e não é velho não é você tem vários outros sistemas dentro da tradição salomônica que você pode fazer que são muito bons e assim puta cara eu, cara assim eu, é que, se eu começar a falar tudo que eu acho do Crowley, velho. Pode falar, faz a vontade. Crowley não tá Então eu vou aqui. falar. Meu Crowley era o tipo tal. O Crowley era o tipo de cara, velho, que pô, você admirava o cara, tal. Pô, ele é famoso, não sei o que. Quer aprender magia com ele, cara. Ele, ele, ele ia tirar todo o teu dinheiro e depois comer tua bunda, cara. Era esse tipo de cara, velho. Crowley, velho. Era um cara antiético, velho. Um cara que as mulheres que ele teve. Todas ficaram na pior uma enlouqueceu. É, Mano, eu comi a bunda dos caras, entendeu? Oh, e, e assim, e a galera e a galera idolatra esse cara, velho. Tipo um cara antiético, charlatão, velho. Tecnicamente um operador fraco, entendeu? Pô, qualquer pai de santo bom é muito melhor que o Crowley, entendeu? Caralho. É, velho, o Crowley como operador é... Sei lá, o Crowley é, é que nem assim, velho... Você vê o Jaspion lutando na TV e você acha que. O, o Jaspion é famoso, então você acha que você vai aprender a lutar com o Jaspion. Não, você tem que aprender a lutar com, com o. Anderson Silva, um cara de verdade, entendeu? O que você acha que fez o Crowley ficar tão conhecido? Cara, cara ele era muito bom marcou? em marketing, velho. Ele era muito bom em marketing. É, você, fez, você é, é formado nisso, você pode falar sobre. É isso, mas sou ruim de marketing, velho. Pra caralho, mano. Mas assim, ele era bom. <laughs> ele era bom, ele era bom tanto que até hoje é famoso. Sendo que, cara, sinceramente, você pega o Crowley, você pega dos livros que ele escreveu, cara, que técnica do Crowley que você usa em magia operativa hoje? Nenhuma. Tem nenhuma técnica útil. Não, não, hoje em dia não se utiliza nada. Porra, velho. O que, que você vai usar, utilizar dele? Acho Rubi o tarô estrela. Dele é muito não, tudo bem. <laughs> eu não entendo nada de tarô, então não posso falar nada. Mas assim, cara, o que, que você vai usar em ritual de evocação de espírito dele? Nada assim? de nada. Ah, ele tem o quê? Rubi estrela, essas porcarias aí. <risos> que. <risos> Sério, velho. Eu... Sinceramente, ó, quem quiser estudar magia ocidental, praticar magia ocidental. Sinceramente, Crowley é perda de tempo. O que, que é bom? É bom Steven Skinner? É bom David Rankin? É bom esses caras que pegam todo o material clássico, editam e botam de um jeito que dá para você praticar. Então, né? Você estava falando sobre Steven Skinner, fora uh -huh. do ar, né? esse cara. Cara, então, o que, que ele é? Ele é um, é um acadêmico e operador. Ele é os dois. O que, que ele fez? É, a gente está passando por um renascimento dos grimórios, né? Hoje em dia, né? Uhum. É, porque você tem muito material, né? Que foi redescoberto, né? Então o Steven Skinner ele começou esse renascimento dos grimórios. Ele ia para essas bibliotecas de Londres, de Paris, tal, pegava os manuscritos, cara, editava tudo e, e publicava livros com sistemas já super bem montados, prontos para praticar. E ele é operador. Ele não é só um acadêmico. Uhum. Então ele, ele mostra toda a parte da história, mostra como é que surgiram as técnicas tal, e tal. E ele bota de um jeito que dá para fazer, porque ele opera, ele faz na prática. É jogada na prática. É. Então, assim, ele é, é um acadêmico que também é um mago operador, entendeu? É um cara. Cara, muito. Desse pessoal, tem alguma coisa que, que é traduzida em português tem. E tal? A Goetia, do Dr. Rudd, a Goetia do Dr. Rudd, pela editora Via Sestra, que é do Stephen Skinner e David Rankin. Legal, pra quem tiver interesse aí, tá aí o nome, tá bom, gente? É... O cara, o pessoal tá perguntando de quem Banda aqui e tal, mas na verdade tem uma pergunta aqui do nosso querido Bruno Cássaro, que eu acabei de falar dele agora há pouco. Ele perguntou pra você sobre os salmos da Bíblia e como você usa isso nos seus rituais. Cara, os salmos. Salmos é um, é, são, é, é um livro da Bíblia que. Meu. Eu acho que é, de, é ele flerta ali no Apocalipse com o Gênesis como mais conhecido, na minha opinião. Né? Mas o Salmos é algo que sempre tem, você vai na casa daquela senhora, tem uma, aberto a Bíblia. Com senhora o senhor é meu pastor e nada é. me faltará. O que, que, que tem tão forte no Salmos, cara? Tá, é, cara, os Salmos eles fazem parte sim da tradição salomônica. É, eles são usados, sim, inclusive eu rezo Salmos, tal, tá? Eu rezo diariamente, praticamente. É, inclusive. Eu recomendo o livro dos Salmos da editora Sefer, tá? Porque você tem o Salmo original em hebraico, a transliteração do Salmo, ou seja, tá escrito em português a forma que você deve pronunciar em hebraico, entendeu? Uhum. E tem a tradução em português que é muito melhor que o a versão cristã dos Salmos, né? É o Salmo mesmo em uma tradução muito, muito mais fiel ao original, cara. Muito bom. É, eu uso os Salmos diariamente, assim. É, eu uso, quando eu vou fazer uma evocação antes, eu, quando eu estou fazendo minha confissão tal dos meus pecados, erros, tal, eu rezo o Salmo 51 em português e em hebraico. É, Para consagrar o um material espada, baqueta, etc. E tal, você vai rezar os salmos em cima também das ferramentas. É, tomar banho de purificação, você também reza o salmo em cima da água. Tal. É, salmos de purificação. É, e assim é legal aprender o hebraico, entendeu? É, não é tão difícil quanto parece. Pra é essencial você... aprender o hebraico. Não é essencial, mas ajuda demais, uhum. entendeu? É um facilitador, pode dizer assim. É porque o hebraico você não precisa acreditar em nada, mas quando você faz operação e você começa a falar os nomes de Deus em hebraico, em nome de anjo que é tudo em hebraico, uhum. você vê que o nome, as letras, elas chamam aquele. Caraca. As letras chamam, entendeu? Então é uma língua sagrada mesmo, a estrutura dela, entendeu? Uhum. É, então assim, ela fica, ela torna as coisas mais fáceis para você. Para você se alfabetizar em hebraico, se você fizer um curso online bom, é, você demora duas semanas para se alfabetizar em hebraico. Duas semanas? Duas semanas. Ah, mais rápido que aprendi. Você aprendeu o alfabeto, né? Uhum. Hebraico, né? Sim. Não para você ser fluente, né? Então a assim a gente leva é... um pouco de tempo mais. É, não, mas é, aí você vai rezando o Salmo, você vai fazendo suas medalhas de arcanjo, fazendo pe pentáculos, você vai aprendendo, você vai devagarzinho. Eu tô aprendendo, assim, sabe? É, é legal. Pô, legal. É, o Alex Garcia ele tem uma pergunta aqui que era a, a dúvida do pessoal lá no começo. Ele falou assim: queria saber qual. Eu não sei se você já respondeu aqui, que eu dei uma levantada, foi no meio. Queria saber qual o objetivo dele chamar os anjos. Ele pede algo ou só olha e encerra o contato? Tá então os, o, esses sistemas angélicos né, é, de evocação angélica manifestação visível eles são mais voltados a você aprender coisas aprender como as coisas funcionam uhum. é, você vai mudando também assim, acho que você vai melhorando, melhorando como ser humano não que eu seja nenhum santo porque eu não sou mas assim eu acho que eu sou melhor do que quando eu comecei a fazer isso uhum. entendeu? então realmente você vai melhorando e assim quando você Entra, por exemplo na Goétia no eptameron que são sistemas que lidam com espíritos terrestres ou subterrâneos que, que espíritosônicos mesmo uhum. que eles são executores cara quem vai te dar autoridade para você mandar neles sim são é Deus e os anjos eles que vão te dar autoridade para comandar esses espíritos entendeu uhum. então toda essa parte angélica da, da tradição Salomônica, ela serve como preparação para você ter autoridade para comandar, comandar espíritos que vão executar as tarefas que você quer. E também para você não fazer cagada, velho. Porque assim, por exemplo, você está lidando com a Goétia. C você quer riqueza ou mulher ou poder. Tudo bem, cara. Todo mundo precisa de riqueza, mulher e poder, cara. Só que assim, um cara que fez trabalho angélico, Cara, você não vai usar a Goetia para comer a mulher do vizinho, entendeu? Sim, você vai usar a Goetia para pegar o tipo de mulher que você quer, para para uma coisa que, porra, seja séria, entendeu? Porque se for para fazer putaria, velho, não é melhor você pagar 200 reais e ir no puteiro, é mais fácil, não é, cara? Verdade. Pô, você vai usar, vai usar todo um sistema, um total é? pra comer uma é gostosa, velho. Aí não Pariu, dá, né? né? Paga 200 reais, <laughs> que é mais fácil, mais rápido. <laughs> Ô, Felipão, onde a gente partir aí já e. Eu vou, vamos, passar, vamos falar sobre a Vinache. Vamos falar. Ah, você vai você puxar enquanto. Puxa, eu de eu puxa. <laughs> Isso aí, galera. Vamos falar da Vinash, mas antes de falar da Vinash, novamente vou lembrar você pra seguir o Henrique, HenriqueFPM11 no Instagram e também o nosso Instagram, arroba Isto Não É Podcast, oficial. Você pode estar tá seguindo a gente lá, acompanhando tudo que rola e tem o canal Cortes do Isto Não É Podcast, onde você vê muita coisa sobre espiritualidade, tá bom, gente? Show de bola. Tenho certeza que vocês vão adorar. Nossos grupos de WhatsApp que estão aqui na descrição na volta, eu vou ver se o Bruno coloca aqui na, na descrição nosso grupo do WhatsApp para o pessoal quer entrar, quer bater um papo, quer conversar. Tá tudo pronto aí? Então vai ficar na descrição aí o nosso grupo do WhatsApp, pode entrar lá, pessoal, gente boa, bate papo, pessoal que tá no chat, muita gente tá por lá também. Vamos soltar a Avinashi, meu amigo Gustavo. Limpeza e descarrego no pentagrama. Recomendado para você que está se sentindo depressivo, pesado, com extremo cansaço. Sente que está sendo atacado espiritualmente. Tudo estava indo bem, e de repente você começou a ter perdas financeiras, ficou desempregado ou está quase fechando seu negócio por falta de clientes. Brigas em casa que começam por motivos bobos e se tornam sérias. Você que já fez a limpeza anterior e sentiu que agora a vida está fluindo melhor, continue se limpando todos os meses para se manter bem. Valor do Rito Coletivo. 180 reais para o rito individual. Consulte as condições no Telegram. Pagamento por PIX ou cartão diretamente pelo site do templo. temploavinashcombr loja Templo Avinash, templo de Dianos, Lilith, Kimbanda e Goetia. Rito luciferiano mensal. Há mais de quatro anos ocorre o ritual luciferiano mensal, sempre com muitos resultados positivos. A egrégora é evocada em prol da sua vida financeira. Seu nome ficará firmado por 30 dias, atraindo novas oportunidades, crescimento financeiro e profissional, quitação de dívidas, aquisição de bens e movimentos financeiros. Todos os meses recebemos muitos depoimentos de novos empregos, negócios e dinheiro inesperado. O rito é realizado todos os meses. Consulte a agenda no site. Valor, 150 reais. O pagamento pode ser realizado por pix ou cartão, diretamente no site do templo, temploavinash.com.br barra loja. Obtenha a prosperidade que sempre desejou. Templo Avinash. Templo de Dianos, Lilith, Kimbanda e Goetia. Oh, maravilha! Então você viu aí sobre o templo, a Vinache, é, mandar já de antemão um beijo pra Mestra Vinache. tá de visual novo, hein? Tá de visual novo, um beijo pra Mestra para pro Mestre Caveira, pro Mago Kaique, e lá no templo A Vinache, você também encontra é, pactuações, iniciações, você encontra rituais também coletivos, rituais individuais, você encontra também o oráculo de Lúcifer... Tem lá as perguntas que você pode fazer. No site você encontra todos os trabalhos que podem ser feitos lá através do Templo A Lembrando que é um templo de Kimbanda Luciferiana aí, que tá conosco aí já quase um ano. Ou já. já quase um ano já, né? Ou já tá mais. Ah, a Vinash? Acho que já tá mais, hein, mano? Não, acho que tá quase um, ano, quase um ano. Quase um ano? Quase um ano com a gente mano. aí. Obrigadão, velho. Agradecer a Avinash aí, tá com a gente. Então, entre em contato com ela. Templo avinash.com.br temploavinash.com.br ou ou senão no telegram gente não é no, no WhatsApp é no telegram 2196782 59 1196782 21 5911 templa um beijão para eles estamos junto o é, Felipe até uma pergunta que já tô para fazer um tempinho já é, hoje você só, só evoca é, essas energias mais sutis ou, ou, ou você também tem outro foco de, de evocar energias que não que não sejam tão sutis que eu, que eu vi você falando é, sobre a, a princesa do, do universo que você falou que a Raniel Raniel a, a, a a a eu, eu vejo você falando mais, mais de energias mais, mais sutis uhum. tá então eu o sistema de tritemos para evocação angélica é um sistema que eu domino, porque eu já, já opero há alguns anos. Uhum. Esse ano agora, 2024, eu vou trabalhar com a Almadel bastante, que são anjos de estações do ano. Tá. ano é, e, e, e esse ano eu também vou construir a ferramenta do sistema noquiano. Ano que vem, se tudo der certo, eu já vou operar do sistema noquiano. É, 2025 eu também vou começar a fazer minhas ferramentas da Goethe. Acho que eu vou demorar um ano para fazer tudo. É, então lá para 2026 eu vou começar a operar da Goethe. Pode ser que eu opere do Epitameron antes. O heptameron também lida com espíritos terrestres, né? É, e, e eu tenho quase tudo já do Eptameron. Então pode ser que eu opere o Eptameron antes. Só que eu não quero, enfim, eu não quero fazer isso na minha casa, entendeu? Eu tenho que <laughs> Achar um outro lugar para operar fora de, de casa o epitámeno. Mas sim, eu vou operar da Goethe assim. Provavelmente em 2026. Porque, é, porque só um abraço pra Thaís e pro Guilherme que estão que saindo da live. A Thaís e o Guilherme estão saindo da live exatamente ao mesmo tempo. E vira e mexe nesse segundo de Guarigueri no chat. Então, assim, bom encontro pros dois. É... Pô. Não, a Tatiane? Você falou Não, Thaís. Thaís. Desculpa, a Tatiane. A Thaís o quê? A, Thaís, a... a Tatiane e o Guilherme. Não, viajei, viajei. A Tatiana e o Guilherme, então, bom encontro pros dois aí. É, fala aí. Você é, falou que não, não quer, quer arranjar outro espaço por quê? Por conta da do, força, da né? força mesmo? Porque, assim, esses espíritos da Goetia e tal, esses espíritos terrestres ouctônicos, cara, ou né, do submundo, cara, assim, eu, por, por, assim, por uma questão de segurança, eu não quero lidar com isso na minha casa, entendeu? Uhum. É isso. E o, ó, oh, o Mageno que, né, que tá aqui com a gente aqui já, já tinha perguntado lá em cima também. E ele falou assim: ele já falou dos espíritos olímpicos? Ele... Vamos finalizar com essa pergunta. Bora então. O que chega. pode ser dito sobre os espíritos olímpicos? Quem são? Qual então, a forma fiz, de trabalho Eu fiz evocação de Aratron, que é o espírito olímpico de Saturno, Betor de Júpiter, fiz Hagit de Vênus, é, O Fiel de Mercúrio e só. A ah, York, York, do Sol. Cara, a experiência que eu tive com eles é que eles são eles fazem parte da hierarquia celestial, mas eles estão mais próximos da gente do que Arcanjo, bem mais uhum. próximos. É, é, eu achei assim muito interessante. A presença deles é bem é bem mais densa, assim, do uhum. que anjo, mas eles são celestiais também. É, assim, só deixando bem claro, quando você fala anjo e hierarquia celestial, cara, é um termo que é, é muito é, impreciso, uhum. inexato, porque é, é como eu falar, assim, como eu falar, por exemplo, os mamíferos, entendeu? Tá, mas mamífero tem, tem cachorro, tem tigre. <laughs> entendeu? Tem leão, Sim. tudo é mamífero e um é completamente diferente do outro. Anjo é a mesma coisa. É a mesma coisa. Então, assim, Mihael é completamente diferente de, de Rafael, que é completamente diferente de anjos, anjos celestiais de outras hierarquias, entendeu? Uhum. São todo mundo é anjo, mas a aparência é diferente, a vibe é diferente, a cor é diferente, tudo é diferente. Então, assim, só a hierarquia celestial já é uma hierarquia muito rica também, entendeu? E eu imagino que a hierarquia dos, dos espíritos terrestres e do submundo também seja muito, muito rica. Tem mais duas perguntas. Pode, pode fazer. Primeiro é sobre qual que é a tua, a tua visão sobre Lúcifer. Se entra numa, numa, numa escala de anjos, se não entra numa escala Cara, de então, anjos. Cara, então, eu não tenho experiência direta nenhuma, tá? Com Lúcifer. É, não sei se é uma invenção da. Da Bíblia, né? Cristã, né? Porque no, no judaísmo, né? na Torá, não tem Lúcifer, né? É, mas, assim, ele está na Goetia e ele está no Grimorium Verum. Então, deve ter algum espírito lá que Responde. atende por esse nome, entendeu? Quem ele é, eu não sei, porque eu não chamei nunca, entendeu? Então, eu não tenho uma opinião formada a respeito, né? Quando, se eu vier evocar algum espírito da hierarquia dele e tal, aí. Eu já vou ter quando, uma ideia. Quando você tem esse contato com os anjos, eles, é, com essa, eles. Com os arcanjos, eles não te passam nada desse tipo. Eu de nunca ideia. perguntei da hierarquia inferior, mas assim, eu quero fazer agora. Você quer você entrar na prática para entender. É, eu quero fazer, eu quero ver na minha frente, várias vezes tal, para eu tirar mas uma conclusão. Mas eles mesmos têm conexões com essa hierarquia inferior? Cara, eles têm autoridade sobre a hierarquia inferior. Uhum. Entendeu? Então, por exemplo. Então elas são. Trabalham para eles? Cara. Trabalham. Não existe, é, é, esse lance Pô, de. Essa oposição. Mais meia, mais hora, é aí, porque assim, é, é, no cristianismo, né, você tem uma luta dos anjos contra demônios tal, né? Mas na, na magia prática e no judaísmo não existe isso. Não existe isso. É, não existe gu guerra de anjo-demônio. É, eles todos estão sob a autoridade de Deus e cada um cumpre a sua função, entendeu? E, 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 e na prática, na prática de magia operativa. Eu vejo que essa é a visão que que parece ser a verdadeira, entendeu? Mas qual que é a influência que esse, como você disse, em relação à hierarquia, que esses anjos permitem que que esses diamantes, vamos dizer assim, tenham sobre o ser humano? Cara, não sei, porque eu não tenho experiência prática com com esses. Eu tô espíritos falando na inferiores. parte de, não na parte mesmo da, da hierarquia superior, né? Porque tá. se, eles, se eles são se eles são subordinados. A, se os espíritos inferiores são subordinados a essa aqui inferior, uh, qual, qual que é a influência que eles têm em relação a deixar as coisas acontecerem? Eu não sei também se a gente ah, pode, tá, pode, pode dizer que eles de fato são, são responsáveis por algum tipo de caos, por algum tipo de maldade tá, ou não. Eu, eu é não é o, que, é o que se cria em si Eu não sociedade. sei Eu não sei falar sobre. a Eu sei assim, o que está escrito em livro, tá? Testamento de Salomão, etc. Né? Mas isso aí qualquer um pode ler mas assim eu não tenho experiência direta com esses espíritos mais baixos que é o que eu realmente valorizo eu valorizo a experiência direta entendeu e eu tiro minhas conclusões a partir disso aí então assim eu não posso dizer com certeza mas o fato é que assim é, existem seres que não são físicos que influenciam a gente o tempo inteiro e a gente tem livre arbítrio né para tomar nossas nossas decisões a gente tem livre arbítrio né o criador do universo ele quis dar livre arbítrio pra gente. Ele quis dar e a gente tem, tem essa capacidade e responsabilidade sobre, né, o que sobre o que a gente faz, as consequências dos nossos atos, e tal. O que, que você espera encontrar com essa experiência com a Goethe? Puta cara, eu é aquilo lá, velho. Eu não ganho nada com isso, velho. Por enquanto, pelo menos, né? É, é lógico que eu vou usar a Goethe pra... Me ajudar em coisas materiais tal de uma forma equilibrada, correta, né? Uhum. Mas é, eu faço isso porque eu gosto pra caralho. Velho, eu gosto pra caralho. E independente, do que você vai encontrar. Não, assim, eu vou encontrar alguma coisa. Eu sei que eu vou encontrar. É, mas eu, é porque... cara, eu, eu gosto de conhecer. Eu gosto de conhecer, saber como funciona, usar. Entendeu? É você vai doar pro Z, né, cara? Tipo, nesse ponto de tipo, você, tá numa, numa força, Numa energia. Que você trabalha um tempo dentro desse sistema de tritemis. Você é, vai depois entrar numa... nessa força da goete. Uhum. E a Goethe, ela sempre. Ela é. Ela, como, como a gente tá falando, ela é mais densa. Uhum. Então, poxa, imagina que você deva ter pelo menos. Eu não sei se te passa um receio pela cabeça. Cara, eu acho. O receio passa, então Eu acho. Eu que queria fazer dentro de casa. Eu, não, na minha casa eu não quero fazer, mas eu acho a Goethe um sistema do caralho, velho tão interessante, velho. Eu acho um sistema muito legal, velho. E assim, porra, eu tô muito afim de fazer a Goetia faz tempo, mas eu vou ter que fazer minhas ferramentas, entendeu? É, eu acho muito legal. E eu acho assim, que se você for, for para ser um operador competente, você tem que saber lidar com vários tipos de espíritos, tal, né? Eu sou iniciante, como eu disse na tradição Salomônica. Então, assim, eu só domino um sistema ainda, né? É, mas... Cara, é assim, eu... Eu gosto disso aí, é uma, é uma vocação de vida que eu tenho eu quero conhecer isso aí e eu quero usar. É isso. Entendeu? Não tem assim uma resposta muito lógica. Eu faço, eu acho que eu faço porque eu sou louco, velho. Porque eu gosto disso aí. Entendeu? Tem gente que gosta de, sei lá, ficar o dia inteiro no Facebook. Tem gente que gosta de tocar guitarra. Eu gosto disso, velho. A tua, a tua pior experiência até agora foi essa que você teve com o Samuel? Acho que sim. E a melhor. Cara, eu gosto muito de Gabriel. Gosto muito das evocações de Raniel. Nossa, Raniel é, cara, é maravilhosa, cara, maravilhosa. É, é, todos são interessantes. Todos são muito interessantes, né? Eu gosto, eu particularmente gosto muito de Gabriel e Raniel. Gabriel da Lua e Raniel de Vênus. É dentro dessa dessas suas experiências, né, que você falou, você gosta de Raniel. A pior você, você já tinha já, você já tinha mencionado sobre sobre Samuel. Mas dentro tua, dessa sua relação com esses com, com, essas, com esses arcanjos tal, tem uma imagem que ela é muito interessante que é um anjo como se fosse com várias várias rodas, uma dentro é, não, da outra. Então, Cheio de olhos. É assim que de é, é, eles, eles a, a manifestação visível deles. É parecida com essas descrições do velho testamento, dos profetas e tal. É, é, é parecido de uma forma assim que eles aparecem. É, é assim, assim. É, é, é não, não é, não é assim tão definido. Assim, uma roda em cima da outra com vários. Mas é, é nesse naipe. É tipo, é Você um, <laughs> está falando. Você tá entrando numa outra dimensão com outras regras de tempo e espaço. E falando com um ser alienígena de uma outra dimensão. Essa é a experiência. totalmente est estranho aos nossos olhos aqui da. É não, não é, não é. Você não está no planeta Terra, entendeu, cara? Parece um pouco aquele filme lá, tudo, tudo, em todo lugar ao mesmo tempo. Não sei se você chegou a ver. Não vi, cara. É interessante você ver. Mas, esse, né? mas assim, um é... não tem nada a ver com um homem com asa. Entendeu? Não... Cara, é, isso aí é uma. Representação de, de pintura religiosa cristã, tal que é muito bonito, assim, sabe? E tem muito a ver com, com o fato deles serem de planos mais elevados, tal, mas a manifestação visível deles não tem nada a ver com isso. Como assim. é que a manifestação visível de, de Mikael, por exemplo? Cara, Mikael, o quarto começa a se iluminar como, tivesse, como se tivesse com a luz do sol dentro, assim, sabe? Então você vê, cara, você vê um. Como se fosse uma bola dourada emitindo uma luz branca, assim, cara. É ele muito... é como se fosse uma bola dourada com é, uma é, luz branca. É, é é isso. E, e, assim, e ele... Cara, ele... Ele... Cara, ele tem muita força e ele enxerga tudo em você, sabe? Ele enxerga... Cara, ele enxerga todos os seus erros, cara. <laughs> tipo assim você tem que ser muito humilde assim sabe perante a Deus mesmo assim baixar a cabeça é... cara uma coisa que Mihael ensina é é você ser humilde humilde mesmo perante Deus cara e assim é... perante o Criador do Universo né e assim é... na primeira vocação que eu fiz de Mihael, que eu apanhei e tal tudo bem cara o que eu percebi é que o que Mihail ensina é que Deus, ele é um rei. Ele é literalmente um rei. É o rei do universo, é o rei, literalmente. Então assim, não é tipo ao mesmo tempo que é muito próximo de nós, tal, ele é um rei e você tem que baixar a cabeça pro rei, cara. Você entendeu? Porque ele é o rei de fato. É o rei de fato, na realidade, é o rei do universo, entendeu? Então, cara, você tem que ser humilde, assim. É isso que ele ensina, assim. E a manifestação dele... Seria uma bola dourada com uma luz branca emanando. É, é o mais próximo que eu consigo chegar. E o que é, qual o mais próximo que você consegue chegar da manifestação de Samael? Tá, Samael... Eu vi... Das duas evocações que eu fiz dele. Uma você falou do planeta pegando em chamas e tal, tal, e uns olhos assim olhando para mim. Bem cara. fixo ali para você ler. É. E então cor? eu via muito cor de fogo vermelha e fumaça preta. Assim, cor sabe? quente ali, né? Você É. E da segunda vez que eu fiz, eu já, já tava com o um terceiro pentáculo do sol, que é um pentáculo de autoridade, tá? Que é meio que ajuda a amansar espírito, né? É. Então eu mostrei o pentáculo para ele, né? Quando, eu, quando eu começou a manifestação eu ergui o pentáculo e falei, ó, observe o nome do nosso criador, né? Então. Aí a manifestação foi mais calma. Mas cara, eu vi como se eu tivesse num mundo subterrâneo, vermelho e preto, como se fosse uma caverna de subterrânea. E assim me parecia Tipo esse lugar que é ninho de cobra, sabe? Uhum. Ninho de cobra? Sei, sei. E ele me pareceu. Eu não vi isso aí. Mas eu senti que ele era uma cobra, cara. Que ele era uma cobra, cara. Que. Uma serpente mesmo. É uma cobra, é uma serpente que te pica e te pica e, e te enche de raiva no teu coração e causa guerra, destruição, cara, é isso. É interessante, mas essa tua colocação pelo pelo fato de Samael ser ligado justamente a esferas ali vão ser de, de hierarquias como você mencionou inferiores, né? Ele é ligado, ele é diretamente a Lúcifer, como eu tava dizendo, ao, ao de fato opositor, muita gente até chama em vez de chamar de Satanás, ou chama de Lúcifer, chama de Samael. É, menciona como Samael que nome do desse anjo que, que, que foi esse anjo caído que dão, que a igreja cristã dá o nome de Lúcia mas seria Samuel mesmo seria o anjo Samael. Né? Uh, mais uma para te perguntar só da manifestação do, de Gabriel cara Gabriel então é muito interessante porque se você for pegar o nome o nome em hebraico é Gibor que é força El, então é a força de Deus né? e no judaísmo Gabriel é um anjo guerreiro né mas todas as evocações que eu fiz de Gabriel não tem nada a ver com guerra, nada, nada a ver com guerra, né? Cara, ele é uma presença masculina, tá? Mas que tem muito de feminino, muito, muito de feminino. E e cara, e quando ele chega, você vê uma luz muito branca, branca, branca assim. e, e o mundo dele Cara, é como se você tivesse num palácio de cristal, assim, sabe? Então você vê as cores brancas, transparentes, e, e, e principalmente branco e transparente cristal, assim, de quartos, e, e, e algumas luzes multicoloridas, mas o que predomina é o branco e o transparente, e, e ele tem muita conexão com a intuição, os sonhos, é, a infância. É, ele gosta de criança, assim, sabe? É um anjo que gosta de criança pequena, assim, sabe? Esse é o Gabriel. Ele protege. É, é como se fosse uma mãe, assim, que protege criança pequena, assim, bebê, sabe? É, ele aumenta sua criatividade, a capacidade de imaginação. Então é uma influência muito positiva para quem é escritor, para quem é artista. E depende muito de imaginação, assim, sabe? Criatividade em si. É a criatividade em si e assim os sonhos, os sonhos que você tem quando você dorme, assim, sabe? E, e o mundo espiritual dele, cara, é muito bonito, assim, muito, muito bonito. É, e assim, quando ele chega, você começa a sentir frio. Você começa a sentir frio fisicamente, como se você tivesse numa numa noite, sabe aquele frio de noite de lua? Você começa a sentir aquela brisa assim de uma. É uma, lua, uma assim. brisa, como se fosse um vento leve, mas é, gelado. É, é, Não é frio de doer, não, mas uhum. é uma brisa gelada, assim, sabe? Uma ah, brisa fresca. Sei. É, você disse até que, Raniel uh, é de Vênus. Samael, você chamou, que acreditando ser de Marte, depois vai tentar Camael. É, eu vou tentar tá. Camael. Qual que é o da Terra? Tem? Tem Sandalfon, que eu não fiz. Qual? Sandalfon. Não fez? Não. Mas o que dizem sobre esse? Porque a gente tá aqui, onde a gente vive. Ah, é. Ele é. Parece que tem o arcanjo de Keter, né? Que é Metatron. Dizem que tanto Metatron quanto Saint Sandalfon são. Eles são, na verdade, o profeta Elias, né? Que é um dos profetas do Velho Testamento e tal. Uhum. É o que dizem. Mas, assim, cara, eu não fiz a evocação e eu gosto de fazer a evocação e ver na minha frente para saber como é que é, entendeu? Mas por que, que você não fez? Logo de novo? Por quê? Porque. Acho que eu não planejei né, evocação ainda. O meu professor fez, Sandalfon. Fez? Eu, eu vou fazer também. Legal. Bom, então vamos, vamos chegando aqui ao final, vamos finalizando, né, Bruno? Sim, sim, senhor, meu brother. O programa aí já temos três horas praticamente. Posso aí. só fazer? Claro, tá, com certeza. Tá. Pode, pode dar o. Só as considerações sinais tá, aí. Né? A primeira vez considerações... o Brunão das considerações sinais aqui. Agradecer aí. a todo mundo que acompanhou, agradecer o Henrique que bateu esse papo com a gente aí mais de três horas de live, agradecer o Gustavão, Josiel. Esquece, é o Josiel. Vamos lá. E muito obrigado, Henrique. Beleza. Pode é, falar, pode ficar à vontade. Tá, rapidão. Tá, uhum. primeiro eu vou fazer um apelo ao Ulisses para ele criar um workshop, um grupo é, de, do sistema enoquiano. Um grupo pago mesmo, cara. Um curso, assim, para quem quer operar o sistema enoquiano original, porque eu quero, eu vou ser o primeiro aluno aí. Uhum. É, tem que fazer, tem que ter um cara fazendo um curso disso aí. É, é muito importante que ele faça isso, né? É, mesmo ele não tendo tempo tal Tem que arranjar um jeito né? de, ou Então Ulisses Monte logo seu curso de sistema enoquiano original Por favor é, Outra Para o pessoal que quiser saber mais Sobre a tradição salomônica Eu recomendo que vejam todos os vídeos Que tem no Youtube De entrevista com o Steven Skinner E com o Frater Ashen Chassan Que é o meu professor do sistema de tritemus é, os vídeos do Gilberto Stapazon, brasileiro, aqui, também são interessantes, tá? Uhum. Então é isso aí, pessoal. É, foi um prazer. Muito obrigado aí pelo convite. Gostei muito aí de falar com vocês hoje. Já, eu já, já tô vendo que vai ter um monte de gente me xingando aí, porque não eu dá. falei mal do crowd, né? É, eu tenho a não tem sua opinião. Tem gente que elogia, tem gente que fala mal. Amanhã semana que vem a gente vai ter alguém. Vai ter gente aqui. Deixa eu até ver, se eu não tô errando, é né? porque eu tô falando, falando asneira. Uh, deixa eu ver se é semana que vem. tem que você. É, semana que vem a gente tem aqui um, te, um telemita, uhum. entendeu? Então tá tranquilo. <laughs> é, o, o que o que você falou hoje pode deixar o quarto ele ele passa, vai passar, <laughs> vai limpar a barra. Então, então assim a gente vai ouvindo todo mundo. É, Henrique, obrigado pela sua presença, pela pela por toda essa explicação dentro de um assunto que não era uh, do nosso conhecimento, no qual a gente ainda está ainda tá tentando entender ainda muita coisa. Com certeza a gente quer, quem sabe, trazer você junto com o Ulisses aqui para fazer uma dupla, pra gente bater um papo legal aí sobre. Sobre essas evocações, ele trazendo a, a vertente na qual ele tá, tem trabalhado mais, você trazendo a sua, e a gente conseguindo saber um pouco mais de como é que é, como, é que, como a gente consegue enxergar é, esses anjos. Porque não é todo mundo que vai conseguir contato, mas tenho certeza que quase todo mundo, pelo menos, tem interesse em saber como, como, é, como são esses anjos, qual a sensação. E isso você passou um pouco hoje aqui, falou sobre alguns. Parabéns parabéns também pela força de vontade de correr atrás de tudo isso, estudar, criar o seu material, as suas ferramentas. Muito legal, muito interessante. Gostei bastante do papo com você. Uh, e novamente eu passo para você que está de casa: o Instagram dele é @henriquefpm11, HenriqueFPM11. E você não pode deixar seguir o nosso. Isto não é podcast oficial. Isto não é podcast oficial. Tem também o nosso canal de cortes, que você vai ter acesso aí a mais de 6 mil vídeos, né? A maioria se tratando sobre espiritualidade, então ali já tá se tornando um acervo ocultista, né, cara? De certa forma, e espiritual também, não só de ocultismo, tá? Vou postar o link de um vídeo lá que saiu hoje. Posta lá, aí o joga pessoal no, já a consegue. Joga live aí porque quem não for inscrito já se inscreve. O pessoal vai se inscrever e vai ver o vídeo e, e vai ativa, deixar o like. E vai ativar o sino, cara. A gente ativa, ativa, por favor. Por favor, ajuda a gente. Tamo precisando, né? tá precisando. Ajuda se lá tá já, feio, mano. Já pro caralho, viu? Aí eu quero ver. Ah, não tem mais, agora a gente não, tá, não tem quem falar. Aí não reclama. Aí não reclama. Bom, vamos lá, gente. Vamos fechar hoje. Obrigado, Bruno. Obrigado aqui, José Alcântara. Tá Gustavão também. Gustaveira também tá aqui conosco. E obrigado principalmente aqui ao Henrique que fez. Dessa, dessa noite aí, mais uma noite de conhecimento, Henrique. Obrigado. Eu que agradeço. Obrigado. Tamo junto, então é isso, galera. Estaremos de volta quarta-feira às 19h30. Esperamos vocês. Somos o início, o fim e o meio. Fomos.